Alguém que usou mais um vídeo pro canal. E dessa vez sim, mais uma livezinha aqui marota. Vamos continuar desde ontem, vamos. Ai meu Deus, bati no meu dedo. Ai. Nossa, Brasil ganhou, fizemos o 20 invertido na Sérvia. Ai, vai ter muitos fogos hoje. Ai. Vamos continuar desde ontem para o pessoal que perdeu. Então eu postei, também ainda tá salvo a live, mas eu postei. Eu fiz um upload aqui na Twitch pra, como fala, ficar mais de boa. Pra ficar mais de boa pro pessoal assistir de novo. Hoje tem Raft, ontem não teve como porque eu tive que ver minha avó. Que tava no hospital, tadinha. Nossa, velho, não sei como é que vai parar isso, viu? Ela tá mais sobrevivendo do que vivendo, velho. Nossa, mas a vida é uma merda. A gente percebe quão insignificante a gente é, né, velho? Opa, você que acabou de chegar, não perdoa nada não. A gente vai, é que eu tive divulgando lá, eu fui ver o resultado da Copa lá, porque, né? É um pouquinho, eu sou aquela pessoa que não gosta muito, não é que eu não gosto, tipo, eu torço, mas eu gosto mais de jogar do que, como fala, de torcer. A gente vai terminar aí o que a gente começou ontem. Muitas pessoas tentaram fazer o do Digsal, mas, gente, eu não comprei o do Digsal. O desafio do Digsal. Ou não tem que comprar? Eu não sei. Mas falando em jogo, como fala, eu vou explicar algumas coisas que tá acontecendo. Antes de qualquer coisa, aí Twitter, servidor no Discord, canal no YouTube. Se você gosta dos tipos de live que eu faço aqui, tem muito mais lá no YouTube, tanto no meu canal principal quanto de live só. Tem meu canal lá de design que eu posto meus trabalhos lá. E como fala, muitas dessas gravações que vão ser excluídas brevemente, essas transmissões vão ser excluídas brevemente por causa da Twitch lá, que tem 14 dias lá. Algumas eu não vou postar aqui, mas algumas vão pra lá no meu canal principal e vão se tornar série de episódio, não vai ser toda a live. E como fala, caso eu não poste lá no canal, eu vou deixar o upload aqui na Twitch mesmo. Aí muita gente pergunta, ah, por que você não faz, você não posta os uploads da live na Twitch? Lá no Gengar Live. Gente, é porque, como fala, vai virar um fuzuê danado, gente. Não compensa. Eu, pelo menos, penso que não compensa. É mais fácil transmitir aqui, colocar aqui pela Twitch. Na verdade, não é uma ideia ruim transmitir e colocar por lá, mas aqui na Twitch. É que lá praticamente, porra, se eu não vou trazer pro canal principal, não tem motivo pra eu trazer pro segundo canal. Por exemplo, porque geralmente quando eu falo isso, é tipo, por exemplo, um jogo não tá legal pra vídeo, pra live deve ser legal o jogo. Por exemplo, o Dude Stop, eu pensei que ia trazer pro canal, mas eu fiquei vendo a transmissão de ontem lá, eu falei, tá legal, mas acho que não é tão legal assim pra deixar em vídeo, porque. Não sei, agora vamos tentar o Raft aí. A gente vai tentar hoje, só vai terminar o Dude Stop. Nossa, gente, tem que mostrar isso. Olha. Meu Deus, meu mousepad lindo. Olha esse mousepad, ó. Vou colocar aqui pra vocês ver. Cadê? Não sei onde tá. Porra, é o fucking foda Mewtwo, velho. Meu Deus, velho, na moral. Vou mudar até a cor do meu mouse, aqui tá verde, ó, pra combinar junto com o negócio. Deixa eu ver. Aí, azulzinho. Azulzinho. Consegui hoje. Depois do couro, eu ganhei no exato momento que a Alemanha levou um couro. Levou o 20 invertido da Coreia, velho. Puta, nossa, mano, na moral, perder pra Coreia é igual você ser assaltado no Brasil. É muito comum. Gente, não sei, eu tô muita besta agora, velho. Eu fiquei fazendo um monte de coisa hoje. Mas vamos lá. Eu já fiz uma merchandise lá, caso vocês queiram me seguir no Twitter, que você viu no Discord. Tem todas as ligações e muito provavelmente amanhã, se eu não fizer a live de Raft amanhã, vai ter uma livezinha. Mano, eu tô muito empolgado, porque se não for Raft, vai ser uma outra live que, meu Deus, meu amigo. Se você quiser saber qual vai ser a live, vai lá no meu grupo no Discord que tá aí, tem emojis especiais. Eu não faço insígnia nem nada, e nem emojis ainda aqui na Twitch. Caralho, travou de novo na câmera. É porque como fala... Eu não faço emojis e nem, como fala, insígnias aqui na Twitch pra quem é sub lá, porque eu ainda sou pequenininho. Eu ainda tô, como fala, ainda tô começando, eu acho que não vai, assim, é muita coisa, mas vai ter. O pessoal da Twitch que for se inscrevendo em sub aí, talvez mais pra frente, não sei com o tempo. Talvez seja só um hobby mesmo. Eu vou começar, sei lá, se der, eu faço aí uns emojizinhos, porque é rapidinho.
Ou talvez eu utilize os mesmos emojis que eu utilizo no, como fala, no servidor Discord. É legal, gente. É legal os emojizinhos. Mas uma coisa, por favor, se vocês conseguirem me explicar como que muda o nome da transmissão, porque eu tenho que dar F5 umas 3 mil vezes pra conseguir dar certo, velho. Gente, não é, mas vai nisso. Vai nisso, vai nisso, vai nisso, vai nisso. Ai, ai. Já tá tudo pronto já? Vamos começar? Bora começar? Eu não sei como é que vai estar tá a câmera aqui. Eu vou ficar aqui por bastante tempo, viu, gente? Eu não sei quanto tempo eu vou ficar, mas eu vou ficar aqui por um bastante tempinho, hein, velho. Também outra coisa que não colabora pra eu postar no YouTube algumas lives é a questão da câmera, né, velho? Eu tenho que dar um jeito nessa câmera logo, velho. Tá. Vamos mudar aqui. Transição. Loop. Vamos lá, gente. Raft, a gente vai jogar hoje. Nossa, eu tô muito ansioso pra jogar Raft porque eu nunca joguei, só vi vídeo. Eu tô muito ansioso pra jogar, velho. Eu não sei como é que é a jogatina dele. Eu sei que, tipo, tem que pegar os recursos lá, construir lá. Eu, na verdade, eu tava pensando em trazer junto com um amigo, mas eu já não sei, né, velho? Porque não é todo mundo que consegue trazer, né, velho? Não é, tipo, não é que todo mundo consegue trazer, é bem difícil. Tipo, ficar no mesmo horário também, porque eu consigo fazer live direto, mas tem gente que não consegue fazer o quê, velho? É tipo, consegue ficar. Eu consigo ficar 2 horas inteiras aqui, tipo, sentado, mas tipo, tem gente que não consegue. Então não tem como eu trazer, não tem como forçar uma pessoa, né? Porque também porque traga experiência também, né? Ah, é, vamos lá, do stop. Onde a gente parou? Play. Pack completes cups desbloqueados. Ok, start. Vamos começar. Pack 4. Ok. Opa, conseguimos aqui. Como fala, a medalha. Eu não sei como conseguir esse. A gente vai agora pro 5. Ah, não, o 5 a gente conseguiu já. Aí a gente fez o meu troféuzinho. Aí consegui fazer todos. Agora a gente vai, como fala, pro. Pra esse daqui. Esse daqui eu não entendi nada, velho. Esse daqui eu juro pra vocês que eu não entendi nada, velho. Esse eu não entendi nada, tipo, tá ligado? É uma história de um gato que eu comecei. Mas muitos de vocês pediram pra tentar fazer o do Digsol. Mas, gente, eu acho que não tá disponível fazer o do Digsol. Eu vou tentar. Se eu comprei junto, então, tudo bem. Aí, moleque, conseguimos Então you have fazer, hein? pieces. Você não tem Locate as peças throughout the suficientes. game and then Olhe collect. para elas e, tipo, junte-as e depois volte pro jogo. Tá, ok. Desafio do Digsol, mas por quê? Tá, eu sei que tem algumas peças escondidas. Ah, shuffle, tá, misturar de novo. Tipo, caso não tenha já vendo. Tá, aqui. Eu já ia descobrir. Peraí, calma, voltou aqui. Cadê a outra parte do sol? Cadê a outra parte do sol? Falta uma parte do sol, velho. Não, falta uma parte do sol. Aqui, ó, achei. Não. Não. Shuffle. Mas não tem peça suficiente. É igual ele diz, não tem peça. Vou falar, ó. Aqui, ó. Vai ficar aqui. Vai faltar peça, gente. Vai faltar peça, não vai? Eu não tenho as peças completas. Desafio do Digsol. Eu só entendi por causa do Digsol ainda. Deixa eu ver se tem uma coisa escondida. Se pá, não, mas. Ou será que eu tenho que desconectar alguma coisa? Deixa eu ver. Eu vou misturar aqui. Deixa eu ver, ó. Aqui. Gente, não vai isso daqui, velho. Você não tá entendendo. Não é, tipo. Mas não vai. De jeito nenhum. Aqui, ó. Não vai. Ou se for outro. Não tem a peça suficiente. Ai, será que aqueles negócios. Ah, eu acho que são como fala. É, são aqueles negocinhos lá que a gente tem como coletar, ó. Tutorial. Não sei não, hein, gente. Se eu conseguir fazer, melhor, né, velho? Mas.
Só que eu tenho que fazer 20. 22 vezes, eu não sei. Eu não, 20 vezes no segundo exame, velho. Não sei. Bora fazer esse daqui, a história, ok. É uma história, tipo, uma moça que vai ficar contando com o que tem que fazer. Tá, ok, deixa eu ver os troféus. Plano B. Em caso de qualquer coisa vá acontecer, seja monstro em 100%. Tá, ok. Enjoy your lesson. Ok. Lesson 3. Musical Animals. Lição 3. Vamos lá. Olhe para a figura. Isso é um gato. Um gato. E um gato na cozinha. Ok. Onde está o gato? Eu não vou clicar. Tá, ele está na. O gato tem que sair da cozinha. Eu não vou sair. Vamos dizer juntos. Gatos não gostam de água. Gatos, a água faz gatos incomodados. Eu vou fazer. Gatos adoram pular. Tem como pular ali? Let's say it together. Vamos dizer juntos. Always land on their feet. Ah! Peraí, calma, eu tenho que voltar, mas eu não sabia disso. Ah, que merda, agora eu sei, mas fica pra próxima então, vai. Bora deixar como fala, bora fazer tudo certo então. Eu não vou conseguir fazer o 100% mal. Aqui, outra peça. Ah, isso aqui são peças do quebra-cabeça, é isso mesmo. Aqui, ó. Tem que deixar aqui. O gato está na. Gosto de dormir. Ué, por que eu errei? Nossa senhora, eu não vou conseguir fazer o 100% bem também. Bora pro próximo exercício. Tá, isso aqui eu fiz já ontem. A gente tem que pegar aqui. Imagina a seguinte situação: Linda e Mary receberam um pacote. Tá, é só colocar. Meu Deus! É só colocar aqui. Very good. Now, what are these objects for? Aí, moleque, consegui. Very good. Esse gato, velho, eu não sei o que tem, velho. Vamos para o próximo exercício. Tá, vamos tentar nossa. Aqui, ó, isso aqui é fácil também. Se a gente bater aqui no negócio, a gente vai conseguir derrubar a pantufa. É só a gente ir embora. É só a gente. Vamos dizer tchau, tchau para o cachorro juntos. Eu não sei o que ainda tem que fazer nesse. Eu fui tipo, acho que eu consegui direto, né? O sol está alto e vai passando e vai ficando mais tarde. A noite vem, muito rápido. O som desapareceu e o céu, que estava todo claro, agora o. Ah! Eu não posso acordar meu dono! Ah, saquei, então não vou acordar. Por favor, agora você gosta. Eu acho que eu consegui. Aê, boa. Vamos responder algumas questões juntos. O cachorro disse. Uf, isso está certo. O gato disse. Miau. Correto. O que gatos acham quando. Ah, quando estão miando às 3 da manhã. Ah, e se eles estiverem precisando de algo? Aqui, ó. Eu tenho que prestar muita atenção nisso daqui. Nossa, agora eu quero pegar todos, velho. Agora eu quero pegar todos. Gente, vai, eu não quero ficar aqui não. Aí, foi. Aí, eu vou conseguir fazer. Quantos? Tem 4, então a gente consegue pegar 5 por. Tipo, se já tem 4, a gente poderia pegar 5 já por. Como fala? Por cada.
A gente consegue pegar 5 por cada negócio, você já, velho. Você concluiu essa lição. Ok. É, eu não consegui fazer um. Ai, mas não tem um que no caso é 80%? Aí, foi isso aí que eu pensei, ó. Seja... Tá, ok. Seja um garoto legal. Tá, ok. Eu consegui 3. Deixa eu ver a conta de todos. Eu tenho 9 de 20, velho. Vamos tentar fazer isso daqui de novo, gente? Gente, eu não tenho pressa pra isso, velho. Bora fazer de novo, pegar todas as peças, velho. Eu tenho que ser 100% monstro. Ok, vamos lá. Vamos voltar. Eu quero pegar todas as pecinhas, gente. Ele de novo, tá? Vamos só fazer rápido. Será que tem como eu ser mal? Tipo, ser só do bem nesse? Tipo, tem algum que eu possa ser só do bem? Eu gosto muito dessa questão de quests. Ih, gente, eu não tava prestando atenção. Apareceu um na live? Eu não vi. Deixa eu ver. Não tem nada aqui. Deixa eu ver. Tá, não apareceu nenhum ainda. Tá, ok. Vamos só derrubar e colocar pra baixo. Ih, caralho. Não tem como só deixar assim? Tá, ok. Não apareceu nenhum ainda, gente. Deixa eu ver. Pelo menos pra mim. Eu rodei esse pack 2 vezes. Esse é o fim. Deixa eu ver se eu não consigo, como fala. Tutorial 1. Esse é o tutorial, acho que não tem muito que eu posso fazer. Tá, eu só consigo ser do mal nesse, né? Então tá, vamos pro próximo. 9. Tá, ok. Pack. Pera aí, deixa eu fazer umas contas aqui, ó. Se aqui eu tenho... Eu consigo 1 e aqui eu consigo 3. Se eu tenho 2, vamos dizer assim, vai. Eu tenho 2, tá, ok. Mas vamos fazer umas contas. Vamos supor que aqui esteja 3, vamos dizer assim. Vamos deixar assim. Tá, ok, pera aí, tá, ok. Vamos para o 3 agora. Tá, vamos fazer de novo algumas coisas, tá. Seja legal 80%, tá? 80% okay. Legal só. Deixa eu ver, vou fazer o caminho do 80%, depois eu faço o outro. Pra ser honesto, não é tão difícil. Tá, ok. Aqui tem um, né? Aqui tem um. Vai, tem que ser 80% legal ou 80% monstro? Acho que 80% legal. Tá, vou tentar ser legal. Tá, ok. Tem como tirar, né? Aí. Vamos ser legal só. Ok, deixa eu ver. Tem que ser legal, então. Então não tem nada. O que tá fazendo? É como fala, eu tô como fala rejogando tudo pra poder achar as pecinhas. Eu não sabia que era como fala. Eu não sabia que era pra. Eu achava que não era. Tipo, eu não sabia que era pra pegar, vamos dizer assim. Não, vamos deixar normal. Tem alguma coisa que eu consigo pegar? Perfect! Ih, caralho, mas acho que eu fiz tudo certo. Puta, acho que eu fiz tudo certo nesse. Tá, ok. Seja legal 100%. Tá, foi esse daqui. Tá. Seja legal em 80%. Vamos tentar nesse. Vamos tentar nesse de novo. Tá, eu já vou errar esse daqui primeiro. Ok. Vamos voltar aqui. Tá. Deixa eu ver. A gente tem que ser legal em 80%. I see you know the first rule of fashion. Tá, ok. Vou colocar aqui. Tá, gente, pra mim ainda não apareceu nenhum, velho. Se apareceu pra vocês aí, me falem, por favor. Não sei nem se é assim que eu consigo pegar os outros, velho. É que agora eu quero ver como é que vai terminar aquela foto. Tá, ok. Só vamos fazer certo. Tá, agora aqui é só. I know what you are thinking.
but don't. You were born to do this. Você nasceu pra fazer isso. Tá, ok. Mano, mas... será que eu tenho que fazer no novo? Deixa eu ver. I've cut a picture into eu consegui pegar uns novos. Que é isso? Tá, bora tentar arrumar de novo aqui. Bora tentar ver o que eu consigo fazer agora. Eu consigo fazer isso daqui, eu presumo. Ah! Aqui, ó. Aqui? Aí, consegui. Como fala? Aqui tem uma florzinha. Aí, consegui. Ah, daqui a pouco a gente já vai conseguir fazer tudo já. Deixa eu ver. Não tem nenhum aqui que eu consiga. Não. Muito provavelmente só... só aqui? Não. Deixar assim. Ok. Vamos lá. Acho que eu não perdi nenhum ainda. Não sei se eu perdi algum. Tá, vamos tentar. Vai, eu fiz o 100%... tem que ser um 100% monstro. Já fiz o 80% legal. Já fiz o 10%, 100% legal. Depois eu vou fazer o 80% monstro e o 100% monstro. Ok. Let's try it. Vai, vamos fazer o 100% que é mais fácil. Não. Vai. Bora fazer o 80% que... já se livra de um já. Monstro. Cadê? Meu Deus, vai! Eu não sei se, tipo, tem como eu pegar. Eu acho que só daquela vez, hein, velho. Tá. Comic Sans. Será, gente, que tem como pegar, velho? Porque eu não quero deixar nenhum pra trás. Eu não sei quantos tem em cada fase. Eu tô com dúvida nisso. Here's a hint. You don't need to be bad to fit. Peraí, eu acho que eu preciso agora errar, né? Ah, não, eu precisava acertar! Tá, ok, eu fiz o 100% errado, vai. Eu precisava acertar esse. Tá, ok. Tá, não apareceu nenhum pra mim, velho. Vamos tentar fazer o 80% só. Deixa eu ver. At least don't ruin this one. Vamos deixar legal nesse. Vamos ser legal nesse. Goddamn right. Vamos ser legal nesse. Agora a gente vai foder tudo. Thinking, mas não faça. Ah, fiz, né, amigo? Ah, não, eu fiz merda. Não era pra fazer isso. As my grandpa always said. Oh, that's the best gift I could get. Well, except for. Would you suggest the game to your friend? Deixa eu ver. Acho que não. Ah, nossa, eu fiz tudo errado. Gente, eu vou tentar pegar o resto das coisas. 2, 1. Tá, aqui acho que só tem como pegar um, velho. Aqui só tem como, acho que pegar 2. Tá, 4. Mano, como é que pega esse, velho? Deixa eu tentar fazer. Concentrate. Oh. Deixa eu ver. Vou corresponder algumas coisas aqui erradas, algumas coisas certas, não sei, velho. Yes. Vou fazer um 80%. Bora fazer um 80%. Pra ver. Qual era esse aqui? Acho que era esse errado. Aí. Garoto. Puta, acho que esse aqui. Tá. Done? Here are your results. Ah, tá, esse daqui aqui. Preciso fazer um 80% legal. Vamos fazer um 80% legal. 80% legal. 80% legal. Vai, vamos colocar esse aqui de terra plana. Agora só vamos fazer tudo certo.
Tá certo. No. Yeah. Your girl is aqui. Deixa eu ver. Let's see how you did. Gente, pra mim não apareceu nada. Se apareceu pra vocês aí, por favor, me falem. Seja bom 100%, seja bom 80%, seja legal. Mas eu fui legal 80% nesse. Vá, dentro e saia. Tá ok, vai, bora seguir a nossa vida já. Conseguimos pegar acho que todos nesse. Vamos lá, consegui pegar esse daqui. Vamos fazer brinquedo para um bom cachorro. Um bom gato, falei errado. Seja legal. Ok, let's begin. Tá, isso aqui eu vou forrer tudo. Eu vou dizer que eu vou ser muito errado. Aí foi. Vamos quebrar. Aí. What else is on the table? Correct. A sink and an empty glass are on the table. The cat wants to leave the kitchen. Fiz errado. Aí, eu fiz errado. Tá, caso qualquer coisa que eu faço aqui, eu vou sempre dar errado. Não sei como fazer o certo nesse. That's right. Cats lose a lot of hair. Linda and Mary really like their black dresses. Oh, que isso? Ah, saquei! Tipo, pra não deixar pelo, como fala, na camisa. Agora entendi como fazer certo. Eu tenho que deixar ele lá. Tá, mas como é que eu faço? Imagine a situation. Linda and Mary received a package. Describe its contents using some of the words from. Em vez de deixar aqui, eu vou como fala, eu vou deixar como fala. Very eu vou deixar tipo como fala, eu vou. Now, what are these objects for? Sounds great. Try to use a cat. Será que eu tenho que colocar o gato na caixa? Now describe the cat's action. Esse aqui, ó. Eu tenho que colocar na caixa. Aí, moleque, bora fazer tudo errado. You did very well. This concludes exercise 4. Continue to the next exercise. Mano, eu sou muito noiado. Tá, eu só tenho que colocar aqui. Page 18. Vai. Não! Eu tenho que voltar! Vai se fuder. Eu vou fazer 80% mal. É pra derrubar o negócio que eu fui muito longe. Me deixa entrar, seu filho da puta! Ai, pelo amor de Deus, hein? Você tem que ter muita paciência pra querer fazer tudo. Deixa eu ver se eles não vão jogar nada. Eu fui um bom cachorro. Continue to the last exercise in this lesson. Page 19, exercise 7. Let's answer some questions together. A dog says, "Ruff." That's right. Será que eu tenho que fugir pela janela? Não entendi essa. Meow. Correct. Tem que fazer alguma coisa nessa? Não sei. Eu tô apertando aqui que nem um retardado, velho. Eu fiz outra coisa. Do cats go to Valhalla
Será que eu tenho que ficar enchendo o saco dele? Acho que não tem nada. Que merda! Mas como é que eu fazia esse? Como é que faz errado o outro? Que merda, eu não vou conseguir. Mano, eu peguei 3. Acho que eu não pego mais que isso. Por exemplo, porque aqui eu peguei... Quantos eu peguei? Por exemplo, aqui eu peguei 2. Aqui eu peguei 3, não foi no outro que eu peguei 3. Mano, eu tenho que... Here we go. Tá. Lesson 3. Tá bom, vou fazer tudo errado. Let's look at the picture. This is a cat. The cat is in the kitchen. Vai, derruba, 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 derruba. Correct. A sink and an empty glass. Bora fazer tudo errado antes, aí depois fica mais fácil. Aí. Vamos lá, tem que dormir aqui. Examine the picture. Where is the cat now? Yes, the cat is in the bedroom. Linda and Mary really like their black dresses and their amazing white cat. Let's go to the next exercise. Deixa eu ver. Page 17. Tá, aqui é fácil. Imagine a situation. Mas a gente vai colocar na caixa. Linda and Mary received a package. Describe its contents. Ah, para! Pelo amor de Deus, eu não consigo fazer isso. Very good. Now, what are these? Aí, moleque. You did very. This concludes exercise 4. Continue to the next exercise. Tá ok, mas só que tem um pequeno problema. Ainda não saquei. Aqui foi isso aqui que eu fiz merda. Vai. Vai. Eu só não sei como eu vou fazer merda no último. O último eu não sei como fazer merda. Is she a good doggy? No, she is a bad doggy. Tonight she will sleep outside. Ele vai dormir fora. Ele vai dormir fora mesmo. Exercise 6. Listening. Listen carefully. Tadinho dele. The book Elephant and the Balloon. Tá, ok. Gente, live de Raft já vai começar. Eu só tô terminando o que eu decidi jogar ontem, gente. Um pote de Nutella. She was having the time of her life, but her loud cries to her own demise have awoken the master's wife. Now please answer the following questions. Did the doggy deserve to stay outside? Eu só não sei como fazer o último. Ok. Page 19, exercise 7. Let's answer some questions together. A dog says, woof, that's right. A cat says, eu não vou dizer nada, eu não vou falar nada. Eu não vou fazer nada. What do cats think when they blank? Eu vou fazer nada, eu não vou fazer nada. Vamos ver se vai assim. As if there was something there, but there is nothing. Do they dream of big mansions of cardboard? Or do they see a ghost? Or maybe they realize that their feet are their hands and vice versa. Or possibly they contemplate one of their previous lives, counting all the slain wildlife. Do cats go to Valhalla? Eu não sei o que fazer nisso. Or maybe they understand that they are just pets in our life. Something to lighten the burden of eternal torture that is our existence. Eu vou fazer perto da janela. Acho que ela tá se cansando. Mano, não entendi por causa dessa janela, velho.
Ela parou de falar, gente. Eu tô ouvindo o ronron dele. Ou deles. Não, não. Ai, oh! They're just dicks. This concludes this lesson. What was that? Eu consegui. What the hell? Pra você, da vida. I won't accept it. And remember that cake? Well, forget it. Because for a performance like that, life has prepared you another gift. Caralho, eu não sei como vai. Ih! Como é que faz isso? Ah, tá. I believe you're gonna nail this problem. Aí, sister. Tirar isso aqui. Vai. Boom! Lemons all over your life. Incrível. I think I'll have to enable the duck after. Nossa, consegui. No, no, that could ruin the game. Ah, eu saquei o trocadilho. Eu saquei o trocadilho. Nossa, consegui muita coisa. Seja um bom gato, então seja legal 100%, ok. Bora ser legal 100%, aí talvez a gente vai ganhar um item. Tá, ok. Foi. Ok, vamos fazer rápido então. Vamos só deixar aqui. Bora fazer só aqui. Let's count together how much hair cats lose. That's right. Cats lose a lot of hair. Where is the cat now? Yes. The cat is in the bedroom. Tá, você tem que ficar assim. What do cats usually do after sleep? That's right. Cats go for a walk. Ok, eles vão caminhar. Aí, consegui. Que isso? Exactly. Cats are weird. Let's go to the next exercise. Ok, agora eu só preciso fazer vazar com cara. Ah, não. Page 17, exercise 4. Imagine a situation. Linda and Mary received a package. Describe its contents using some of the words from previous exercises. Nossa, mano, é divertido ver esse jogo. Não vou mentir não, hein, velho. É divertido, mas é muito... Tipo, sei lá, não é puxado como faz. Tem que ter paciência pra poder fazer tudo, todos os troféus, velho. Só vamos vazar. Aí. Bye-bye, doggy. Page 18. Por que eles não botaram pra fora? Da última vez eles só me jogaram, mas... Tem que ficar quietinho. Gente, vocês não estão entendendo o meu sono. Será que é essa casinha aqui que a gente vai completar no... Como fala no... Será que é essa casinha que a gente vai completar no... No... Naquele negócio do quadro lá? Vou fazer só um só pra eles ficarem espertos comigo. Acorda. Ih, desculpa, perdão. Aí. Now please answer the following questions. Was the doggy very good in this fragment? Very good. Ah, aqui o negócio do sol naquele negócio que a gente vai montar. Então, isso aqui é fácil. A gente só precisa vir aqui. Oi. Aí, conseguimos fazer todos bem. Tá, mas a gente precisa fazer mais algum, né? Ou não? A gente já completou já, né? That's right. A cat says meow. Tá, ok. A gente vai pro próximo, hein, gente? Vamos ver qual vai ser o próximo. To get your attention. This concludes this lesson. Hey, I see you finished. Eu terminei. Que isso? Eita porra, eu joguei tudo fora. A gente tem que colocar tudo aqui. A gente tem que colocar aqui esse pá. Ah, tem que colocar aqui tudo. Aqui, ó. Cadê? Aqui. Gente, acho que eu esqueci de gravar o começo da live. Eu não sei como é que eu vou postar agora, parando pra pensar.
stick it in already. Foi. Aí eu consegui. Era pra clicar no bolo. Aí, moleque. Aí. Ah, consegui um brinquedinho! Consegui um brinquedinho! Deixa eu ver. Nossa, esse daqui eu consigo 3. Ah, então acho que tá certo. 4, falei errado. Então acho que tá certo, porque aqui não tá dizendo que eu consigo nenhum. Aqui tá. Aqui eu consigo 2. Eu consegui 2. Aqui eu consigo só 1. Aqui eu consegui 3. Aqui eu consegui 3. E aqui eu posso conseguir 4. Ah, então acho que eu não perdi nenhum até agora. Ah, então entendi. Clique 3 mil vezes. Não me para. Vá clicando até lá. Nossa, será que eu tenho que clicar? Eu não sei. Tem que clicar. Acho que isso é um achievement, na real. Tá, ok. Eu tive tudo. Tipo, tudo eu tive. Uma coisa assim. Você não pode melhorar muito. Sim, seja 100% monstro. Ok. Eu não posso fazer nada. Eu acho que eu vou ter que jogar fora, não sei. Vou ter que... Sei lá, eu vou tirar, mas pra mais aprender, velho. Porque eu nunca joguei. Surprise language test. How do you pronounce it? Ai, nossa senhora. Nossa, velho, esse jogo tá muito atualizado. E tá tendo umas negócios. É GIF ou DIF? O errado é DIF. Então vamos lá, DIF é o errado. DIF é o errado. Mano, pra quem inventou o negócio chamado DIF? Nossa senhora, DIF, sério, DIF. 2 GB, nossa. Clique aqui para salvar e remover o... Agora você pode remover o USB. Ah, eu acho que eu fiz certo agora. Ah, que droga. Ah, eu tinha que tirar o negócio. Ah, eu não sabia disso. Continuing the technology theme. Tem que ligar agora o celular. Don't leave it hanging. Não deixa ele assim. Tá, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que clicar aqui? Tem que deixar 99%. Aí, sabia. Nossa, eu sou uma pessoa maldosa mesmo. Tá, ainda não apareceu nenhum pra mim. Tipo de... Ah, oh, o gatinho. Deixa eu ver. Tá, pra que serve essas canetas? Não, eu não posso tirar foto. Como é que eu consigo fazer? 54. Eu tenho que ficar tirando foto. Ah, eu tenho que ficar tirando. Eu tenho que ocupar todo o espaço. Eu acho que é isso, não sei. Eu só entendi essa caneta. Lost Rage. Ei, pega leve, você é só um gato. Pera aí. Aí eu vou conseguir. Eu não consigo fazer mais isso mais. Você não pode tirar mais. Oh meu Deus, o que eu posso fazer? Pera aí. Sabia. Apenas pegue um vídeo, tudo bem? PF. É PS, GIF. Ok. Oh, look! A huge line. Gente, pera aí, estão me chamando ali, deixa eu só ver o que, que é, velho, eu não sei o que é, deixa eu ver.
Deixa eu ver. Tá, deixa eu voltar. Aqui. Close console. Tá, deixa eu. Ok. Tá, o que eu tenho que fazer aqui que eu não peguei? Ah, eu tenho que furar a fila, mas como é que eu vou furar a fila? Look at those angry faces. There's gonna be a 7-on-1 brawl. Passei por todo mundo. Ok. Nossa, ele vai ficar escrevendo fight 7 vezes. Ah, não. Ok. Até agora não apareceu nenhum pra mim. Tem que fechar antes. Nossa, eu tenho que fechar antes. Que merda, não deu tempo pra fechar antes. Calma. Aqui, ó. Sabia. Tinha um aqui. 10. Como é que eu faço? Ever played this game as a child? Or an adult? You need to get to the right side. Eu vou escrever aqui. Why is it taking so long? Eu vou parar aqui. Now moonwalk back and do it properly. Eu entendi como fazer certo esse. Eu não consegui. Eu fiz certo. Ah, eu consegui, ó. Consegui fazer um. Tá, mas eu não consegui fazer todos. Seja monstro 100% das vezes, ok. Deixa eu ver aqui se não tem nada. Aqui atrás, sabia que tinha coisa aqui atrás, velho. Aqui, ó. Tchu. Vai. Diff. Nossa, na verdade, deveria ser um crime mesmo falar diff. Deveria ser muito crime. Ai, ai. Nossa, gente, não tá entendendo. Eu tô muito ansioso pra jogar Raft, velho. Eu tô muito ansioso. E também pra fazer a live de amanhã, velho. Se for de Raft amanhã, vai ser a mesma, vai permanecer a mesma coisa. Ah, foi isso aqui que eu fiz de certo. Tá, deixa eu ver. Ai, ai, muito bom. Eu não consegui. Eu não sei se tinha um aqui. Eu acho que não. Aqui em cima, sabia? Aqui em cima. Aê, peguei 12. Bora lá. Deixa eu ver. 99%. Não! Sabia. Stop it! I'm giving you one last chance. Eu te dou uma última chance. It's over. I'm super serious. Isso é super. Eu estou super sério. Deixa eu ver, não tem nenhum aqui. Eu imagino. Tá, eu tenho que ficar tirando foto que nem um louco. Put the phone down. No one needs this much focus. No, enough. Não, o suficiente. My duck, you naughty player. Debug, duck, initialize. Ele tá colocando uma linha de código. É sua fault, you know. I have to use it on you. Warning. Deck. Version. Yeah, I know. Stable. Activate. Duck. God. Freaking. Yes. Oh, damn. Yeah. Hasta la. Why is it twitching? Que você está tu. Well, I know Duck wasn't finished, but. Que porra é essa? Glitches. Glitch. Is it that broken? Oh my god, it's gonna crash the game! Oh, there! Just as planned. Isso foi tudo planejado. And you won't even have a chance to mess with the game again. Ué?
É, porque eu acho que tirei todas as fotos, né? Foi. Tem negócio aqui? Eu não vi. Congratulations! Now look how my duck will undo this. What the hell? It's still bad? No. Let's try again. Same puzzle. Deixa eu ver. Okay, let's do a good solution. Aqui, achei. 13. It's right there. Move him to the back. Back, go back. Know your place. Vá pro seu lugar. Não, não. Ah, eu vou beber lá atrás. Não? Eu não consigo? Ou ficar na, antes do primeiro? Vou ficar aqui. Será que eu tenho que pular pra trás? Ok, eu vou lá pra trás. Ok, good. What? What's going on? Ah, o pato! Did you do that? Você fez isso. Again. De novo. Oh, let me double check something. Deixa eu só me secar uma coisa. É Duck, ele errou de novo. Como assim, velho? Tá começando a ficar muito nóia o jogo, velho. Ele tá assim, tentando me impedir que eu faça as coisas erradas. Será que tem uma historinha por trás desse jogo? Deixa eu ver se tá funcionando tudo certo. Ei, teste agora. What the? O quê? Ele não vai querer deixar. And... No! God damn you, Duck! Why don't you... Pelo amor de Deus, Duck! Mas por que você não funciona? Just next level. Aí, moleque. Let's see how this goes. É isso que eu tenho que fechar. Wait for that one. You want to be a good driver, right? And ha! The bad solution doesn't work. No! Open the door and let him in. Não, eu não vou. Good. Finally. Let's move. Why did it reset? Ele não vai deixar. Que droga, mas por quê? Mas... Now. Okay. Ei, não vai deixar de qualquer jeito. Ou de vocês dois, ou vocês. Vai, mano. Forget it. It's not working. Ele não vai acertar. Honestly, I have a feeling that the duck likes your bad solutions. And I don't know why. Like... copies you or something. O que eu faço, velho? Não entendi. Não, como é que você quer que eu faça? Que eu não entendi. Yup, see? I told ya. You did a bad job, as always. And this buggy piece of crap did nothing to prevent it. Mano, eu não sei como fazer alguns, well, véi. That didn't last long. But, yep, I'm shutting it down. Ele vai tentar mudar o meu negócio. Garbage collector. É, li... I mean, I thought it's gonna stop you, but apparently it's as broken as you. Ele me odeia, velho.
sure you want to disable? Yeah, yeah, yeah. Now carefully. Y-E-S. Yes. Quack. What happened? I don't see your screen anymore. Do you see anything? Oh, damn it. Please. Okay, if you do, well, this is awkward, but you'll have to destroy the duck yourself. I know, you don't like me, but just do what I tell you and don't mess with me. Now, would you kindly open up the console? Please. Okay, you should see all the debug buttons. Oh, you can see all the debug buttons. Don't touch anything unless I tell you to. I mean, please don't touch anything. Now, press duck options. Oh, and keep in mind, I'm still gonna find out if you click something else. Okay, last step. After the loading finishes, you will see two buttons. Click the blue one. It will destroy the duck. Eu vou fazer o que ele tá pedindo. You see the blue one? Blue, click it. Did you do it? Oh, good. We need to wait for a bit. It should destroy. Vamos esperar por um momento para destruir. Be good. Oh, I already see your screen. Where is the cup and why is the duck's icon here? What did you do? O que que o ícone do duck está fazendo aí? Oh my god. Ai, meu Deus, você estava apenas amazing. Incrível. Pray that it's not going to keep breaking the game now. Oh great. And it's a cup. Fantastic. The bug becomes a feature. Eu não entendi porra nenhuma. Eu ganhei o troféu do. Here's hoping you'll just sit there and do nothing. Oh, it just unlocked a. Meu Deus, tá, eu consegui ser monstro 100%. Eu preciso ser legal 100%, mas eu não sei como fazer legal aquele. Vai, eu vou tentar de novo. Eu consegui pegar os todos eles? Eu vou fazer todos, eu já peguei todos, mas eu vou fazer todos eles. Aqui. Tá, ok, vamos ser legal. See you on the other side. Ué? Ué? This puzzle is much more obvious. And that's how you succeed in life. Okay, mas doing good deeds. Por que lá não deu certo? Video game? Por que lá não deu certo? Forget it. Charge! Okay, sorry. Tá, vamos deixar completo mesmo. E do gato vamos só tirar uma foto. Take it out before it reaches 100.1%. Foi. There is your fully charged phone. Quick, take a picture. Foi. Chop chop, back to work. Aí. Did you bring a tent? Nah, I'm joking. It's not like those crazy lines, but let's wait together. Vamos esperar juntos. Ai, ele tá cantando na hora de esperar. Just kidding. Eu estou brincando, você foi bom. É isso que eu tenho que deixar. É isso que eu tenho que deixar. Você tem meu amigo dentro de mim. The cracks are lava! Oops. Was it a spoiler? Cracks. Ah! Peraí. Qual é que não é lava? You need to get to the right side. Why is it taking so long?
Como é que faz esse? Eu acho que a rachadura é que eu não posso pisar. Should I explain how wrong this is? Como assim, velho? Eu não sei como fazer. Eu não sei como fazer esse. Ah, velho, por pouco. Tá, como é que eu faço? Eu não sei como faço. Esse aqui que deu errado. Por que deu errado? Something to keep you on your toes. Yes. Ah, eu não podia escolher nenhuma das duas. Eu tava vendo isso daqui, mas acho que não era nenhuma coisa. Tipo, não era nada. Tá, esse daqui vem aqui. E aquele lá eu posso errar por último. Esse daqui eu posso errar. Agora o último eu posso errar. Na verdade, não. É que eu quero fazer o como fala. Eu quero fazer o. Eu quero fazer o como fala. Eu quero fazer o 80% e o 100% ainda. Então eu preciso fazer. Eu vou tentar acertar aquele, velho. Eu não sei como faz pra acertar aquele. Não sei como faz pra acertar. Ok. Look at the kitty go. So graceful. Quick, take a photo. Ok. Well, I don't even know how to comment. Você fez bem. Thanks, I guess. Não, não é você fez bem. Como fala, é. That will do. Opa, desculpa, perdão. Nice. Tá. Yeah, just nice. Isso é uma boa ideia. Não, uma ideia. Ok. Tá, isso aqui é só esperar. Ok. Tá, agora só não sei como fazer esse certo, ó. Deixa eu ver, não sei se é o próximo. Deve ser o próximo, não sei. Isso aí, como é que eu faço? Evite. Ah, evite os negócios. Ah, saquei. Foi. You need to get to the right side. Why is it taking so long? Foi. Foi, moleque. Foi, né? Ou não? Ah, agora foi. Ministry of Silly Walks. But I'm sure you have no idea what I'm talking about. Aí, Black. Aí, agora eu só acertei. Agora é só a gente fazer errado o último. A balinha! Ah, tem que pegar todas. Ai, pai! Eu não consigo! Eu não consigo, é muito rápido. É muita balinha. Vem, vem cá. Balinha, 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 balinha. Balinha, balinha, aqui tá vindo um monte, hein? Aqui tá vindo um monte, aqui tá vindo um monte. Vai, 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 vai. Quantas balinhas eu consigo pegar? Ah, não, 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 não. Vai cair tudo. Aê, moleque. Por favor, não quebre. Aê, moleque. Aê, boa. Seja legal 80%, seja legal 100%. Ah, eu consegui fazer os dois? Ah, eu consegui fazer os dois. Ah, beleza. Seja legal 80%, ok. Vamos lá. Pegamos os quatro, vamos ver aqui, hein? Sabe uma coisa engraçada? Eu acho que não tem como... Ah, não, tem como pegar assim. Acho que só nesse que não tem. Tá, nesse aqui não tem nenhum, hein? Esse aqui não tem nenhum, hein? Bora lá, esse aqui não tem nenhum. Quanto será que deve ter? Deixa eu ver os próximos. Deixa eu ver já os que eu consegui pegar aqui já. Tenho 13, hein? Deixa eu ver o que a gente consegue montar já. Tá, aqui. Sabia. Nossa, a gente vai conseguir completar o sol. Aqui. A gente vai conseguir completar aqui. Aqui, ó. Como fala? Aqui. Não, como fala? Fica aqui, ó. Vai ficar aqui, ó, muito provavelmente. É, vai ficar aqui, muito provavelmente. É, moleque, falta só alguns, hein? Ok, só falta só alguns, hein, moleque. Vamos lá. Tá, bora lá. Bora lá. Broken, fora de ordem.
fora da ordem. A Cup, seja legal, 12 de 12. Ah, tá, então acho que agora tipo, é aquele negócio igualzinho da prova, sabe? Acho que tipo, vou ter que responder alguma coisa aqui, seja monstro 12 por 12, seja monstro 80% e seja legal 80%, tá? Isso aqui. Ok. Oh, I like this pack. Eu amo esse pacote. Ok. O que eu tenho que fazer? It's time, so be quick. Ah, tá, eu teria que desligar. Ah, eu tenho que fazer tudo, tenho que ficar um monte. Looks like everything's fine. O que eu tenho que fazer? Eu não entendi. Oh, meu Deus, tá doendo até em mim esse. Yeah, you are doing bad. Well, at least it's just you and nothing else seems to be broken. Ai, eu não vou ter que tirar. I guess you didn't screw up completely. Nossa, Friedman, fui rápido. Oh my, nossa, mas tem, uns... understand why you clicked the red button. Okay, let's see your results. Okay, eu consegui fazer tudo mal. There is your reward, a golden shoe. But be quick if you want. Oh my, it's so easy to trick you. Será que eu tenho que fazer manobras com isso? Você nunca aprende. Tente de novo. Eu posso te dar uma coisa boa. Se você for mal. Exatamente. Como fala? Pouco resistente, menos fashion e mais odor, tipo, mais fedorenta. Aí, consegui fazer um, hein? Enjoy the smell. Você é monstro. You don't deserve a new pack. Oh. What? Why is it? What's going on? Duck! No! Did you see it? Ah, criou um 9. Just unlocked a new pack. Not again. Aí, moleque. Ah, que eu consigo mais 4. Faz sentido. Tá, ok. Bora tentar o próximo. Ok, vai. Bora lá. Let's begin. Bora começar. Tá, deixa eu ver. São outros. Eu não vou tirar foto. Ah, tá, entendi. Responsible storage. Something gonna break. Não entendi. Ah, eu tenho que deixar igual. Thank you. Que merda! Eu tenho que pegar e devolver. Good doggy. Nossa senhora, são muitos outros. Tá, eu tenho que pegar. Foi. You can lose everything. Stop it. Whew, that was fast. Let's see your results. Nossa, então são vários minigames diferentes. Nossa, foi 6-6. Eu não fiz nada, então. Vai, bora lá. Art. Ah, eu não vou fazer nada, Ah, tá. Era pra rabiscar. That was rude. Como assim, velho? Hey, okay. Thank you. Foi. Think. Time to accelerate. Tem que ser 80% legal, don't então. Aí, vai, vamos deixar assim. Aí foi. You need to answer. Why? Como é que eu respondo? Eu não sei como eu respondo. Como é que eu respondo? Como é que eu respondo, gente? Eu não sei como é que responde essa. Ai, quase. Sei que é o quê? Ah, tá, basicamente no mesmo lugar. Tá, vamos tentar de novo. Vai. Go, go, go! Vai lá. Tá. Vamos tentar fazer um 100% mal? Bora lá. Bora tentar fazer um 100% mal. Now it's dirty. Tá, esse aqui eu não sei o que tem que fazer. Ah, pra não colocar em cima das coisas. I'll punish you later. It's easy. Tem que tirar foto. And it's cold. Esse aqui eu sei que eu tenho.
Ah, tá! Saquei, saquei, saquei. Ah, que merda, não vai ter como fazer mais nada. Como fala, eu vou deixar ela pretona. What have you done? Catch it, good Nossa, doggy. eu peguei muito ruim, That's a velho. finish. Ah, agora saquei o que tem que fazer. Saquei agora o que tem que fazer naquele lá, velho. Saquei. Nossa, mas por causa de um. Nossa, velho. Tá, agora eu sei, agora vai ficar mais fácil. Deixa eu ver. Agora eu sei fazer todos. Eu só sabia fazer aqueles. Vou colocar aqui e vamos fazer um 100%. Bom! Confio, hein, velho. Fazer um 100%. Não, tem que tirar. Ok. Vou fazer um Going 100% up. bom. Ok. I'll reward you later. You need to answer. Marco Pold. Ok. Pull a little. Foi. Wow, you know how to. Aqui, ó. Eu não sei como fazer nesse. Save. Ah, tá! Pra salvar! And you are done. Now, let's check how you É, did. eu consigo fazer tudo certo nessa, hein? What could be a better way to end Fastpack than a race? Win the race, get the cup. So get ready to click. 3, 2, 1, go! Click, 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 click! Oh, no! They are winning! Eles estão You're vencendo. O que clicking mais? way too slow. Here, I'll help you. Get ready? Go! Click, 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 click! No, you're Nossa, mas eles still vão too ganhar do mesmo jeito. slow. You gotta go fast. Just take this. Turbo Snail. And once again, go! Click, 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 click. Não, tem do outro No, that's lado. the wrong way, dummy. Esse é do outro lado. You know what? It's my game, so I'll cheat a little. Vou usar um pequeno cheat. There. You can't Ah! lose now. Você não pode perder. Ah, não! Way again. Peraí, calma, não vou ficar tão longe assim. Okay, just take it and leave. You took all the fun out of it. Nossa, velho, é muito gostosinho jogar esse jogo, velho. Ué, que é isso? Seja legal. Ah, seja legal 100%. Aqui, ó. Seja um monstro. Bro, fofo. Tá, seja monstro 100%. Tipo. Ah, tá, eu tenho que errar no, na jaqueta. Eu tenho que errar na jaqueta. Tá, ok. Look at the icons. Ah, mano, vou colocar aqui pra não acontecer, velho. Something gonna break. Tá tudo mal. Tá tudo mal. Mas eu tenho que ver um da jaqueta, né, velho? Inaceitável. Vai, clica tudo, clica tudo, clica tudo, clica tudo. Nossa, na moral, velho, é muito pai quando alguém faz isso, velho. Não respondeu o Marco Polo, velho. Na moral, velho. Dói o coração. Fazer um bigode nela. Fazer um bigode nela. Aí, boa. Mas eu não fui o da corda não foi. Tem que pegar um da corda. Tem que pegar o da corda. O da corda, tipo, como fala? Tem que pegar, tipo, tem que fazer. O da corda tem que dar errado. Nossa, na moral, agora parando pra ver isso aí me dá fome, velho. Tá, vambora salvar, não vamos ser monstros. Vamos tirar. Não sei, vou tirar aqui um caminho até que me leve do negócio. Ficar em silêncio. Ah, esse aqui, nossa, esse daqui dói no coração, de verdade. Eu não vou pegar não, velho. Deixa eu ver. Que merda, não tá aparecendo nenhum, tipo, como fala, não tá aparecendo nenhum com a jaqueta, velho. Vai, deixa eu ver. Tem que ter um com a jaqueta, velho. Why? Tá, não sei, velho. Eu vou fazer. Vou pintar aqui. Ah, velho, na moral. Eu não sei como. Meu Deus.
que merda, mas como é que faz? Como é que pega o... Nossa, ok. Vou ter que conseguir um. Eu vou tentar ser legal em todas, vamos ver. Quem está aí? Ah, tá. Acho que pega, hein? Eu aposto um real que pega, hein? Aí, pega. Vamos ser legal. Vamos ser legal em tudo. It's easy. Ok. Conditions met. Aqui, esse aqui eu tenho que deixar tudo. Eu tenho que puxar tudo, se pá. Ah, que merda, eu não consegui, velho. Eu não consegui fazer a tempo, como fala. Acho que era pra puxar toda a cordinha. Não, eu tenho que tirar tudo, go, dele. Deixa eu ver. Não, eu não vou tirar. Vamos no mesmo caminho que deu certo. Vamos só responder certo. Vamos lá. Ai, que merda. Why so many? Ah, que merda. Mas vamos ver se... Sei lá, velho. Foda-se, velho. Vai pegar, vai pegar. Vamos responder. Ah, vai, mano. Na moral, velho. É muito chato, velho. Quando não vem o que eu quero, velho. Eu preciso puxar tudo no outro. Eu achei que era só, tipo, errar. Nossa, mas aquilo é... Caralho, minha mãe me mata se eu faço aquilo. Ah, não, velho, por favor, vai rápido. Vou fazer uma linha dupla aqui. Ah, velho, não vou conseguir. Sei lá, velho. Deixa eu ver. Não, mano, eu preciso. Mano, vai, vai, por favor. É rápido o jogo. É só você me dar o negócio, velho. Nossa, sempre aparecia. Por que agora não aparece mais? Deixa eu ver. Aqui foi. Aí, moleque! Foda-se, agora posso fazer qualquer coisa. Agora eu consegui, agora eu consegui. Vai, só foi a zoeira. Why? Ok. Vamos ficar em silêncio. Aí, boa. You are done. Now, let's check how you did. Aí, moleque. Vou conseguir agora, hein? Aê, moleque! Não! Não, não, pelo amor de Deus! Ah, tá, obrigado. Nossa senhora, meu pai. Deixa eu ver quantos eu consegui já. Quantos eu tenho. Deixa eu ver quantos eu tenho. Eu tenho 13. Se eu conseguir mais uns 14, eu vou ficar com 17. Então, no 10, em teoria, eu teria que ter 3 pra conseguir. Tá, eu não sei. Eu não sei, na verdade, se no 10 tem que fazer alguma coisa. Tipo, se vai ser o 10 mesmo. What learning process? Oh. Oh. Eu não vi, né, eu não vi o resultado, né, que eu tenho que fazer. Now? It is the worst possible time for that. Quick, press escape. Exit now. Don't you dare continue. Eu vou continuar. Oh. No, please. Ai, no reciclável. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que colocar papel. I'm begging you. Just press escape and exit. What are you doing? Stop it. Vai, filho. You're gonna ruin the whole game. Don't you dare. Não faça isso. Não, não vai. Vai, caralho.
que não vai, velho? Vou jogar daqui de cima, velho. Ah, agora no, foi. Não, não, não. Perfect. You fed it a wrong solution. Tá, ok. Oh, look. Now it's gonna think that being bad is normal. Is it normal? Amazing. Wonderful. Great job, number 17. Great freaking job. Abrindo, como fala, abrindo. Desempacotando, tipo, abrindo como fala. É doce. Ele tá comendo alguma coisa. Ele tá abrindo uma gaveta, não sei. Everything in this game is broken. Talvez o jogo tenha quebrado. Deixa eu ver. But you know what? I'm not giving up on you yet. No. Let's check your driving skills. What? See the duck? I see no duck. Não sabia desse, mas. Only an inconsiderate playtester. Acho que eu consigo fazer mal nesse jogo, né? Porque eu fiquei mó tempo tentando, now, não consegui. I need this tower move from left stick to right. Vou ter que fazer o contrário. Aqui. Ah, moleque. Você acha que eu não entendi? Eu entendi. Eu entendi a sua referência. Nossa, isso é muito errado. Ai, meu pai! Aí foi. That's a game for three and older. What are you? Two? Deixa eu ver. Remember this bus? Ah, de novo! I think this is the last one in the game. Lembra desse ônibus? Eu vou ficar sentado do lado dele. Me abraça. Porque você tem que ficar perto. Ai, eu vou misturar vermelho com branco. And why would you? Wait, the duck is still here, and it's learning again from you. It's not gonna win. Nossa. Mano, eu não sei muito o que tá rolando ainda. Tô tentando sacar o que tá rolando. Oh, and you can check the next view as well. Ah. You can give the phone. Hey, you've already seen everything. Give it back. Don't you dare look at the. Don't you dare. It's my private phone. Deixa eu ver, acho que tem coisa aqui, hein. A gente tem que ver todas as fotos. I'm not trusting my phone to you anymore. I'm not trusting you anything at all. Ever. This one is actually aqui. Really simple. Just find a shirt that you like and drop it into the basket. I have no idea how you can mess this up. Como assim, qual eu compro? Oh, hey, you dropped it. Put it into the shopping basket. I swear, you behave like a child, an annoying little brat. Como assim? Qual eu coloco? Tá, só que eu tenho que colocar num carrinho de negócio, mas. I would ban you from all the shops by IP. Você jogou a. Here is another puzzle. Oh, look! A duck. Generating a solution based on collected data from you? Worst tester ever? Oh my. No! Sim. No! Why would you. Je... Oh, look! It's actually working! Let's just hope he got the best from you. Wait, that looks like. No! It's recording in the cinema! Você tá gravando no cinema! Solution ever. Of course it's illegal! Oh my é claro god! Que é legal, oh meu Deus! Que você. Duck? Oh! Zero! Zero stars! It was wrong all over the place! No! Don't reinforce his behavior! Muito obrigado! You're horrible by yourself! And now you're mentoring an even more horrible sidekick! Come on, man! I'll lose my mind! Or worse, vou perder minha cabeça. Damn!
Deixa eu ver. And of course, Doc got you to a cup level. But you know what? I'm not gonna give you this cup so easily. I've put it inside the machine just so you would try and try and ultimately fail. Have fun! Whoops! Ele não vai deixar eu pegar. Oh, não! Ah, não! Ai, velho, eu botei um treco. Tem que pegar no pezinho. Essa... Não, velho, essa tática sempre funfa, velho. Caralho, eu vou ter um treco. You still don't get it, do you? You're not getting the cup. This clunky piece of junk is all you get. You got a claw and it's not even a cup. Perfecto. Oh my, this again. Now the duck is going to unlock the next pack. Sabia! Ai, o negócio com óleo, o leite com óleo. Tá, deixa eu ver, eu preciso ser legal 80%. Tá, seja responsável. Ok. Eu preciso fazer certo esse daqui. E eu preciso ser legal 100%. Ser legal 100%. Esse aqui eu tenho que ser monstro. E tem que ser, como fala, monstro 100%. Eu fiz o caminho do monstro, vamos dizer assim. Let's start simple with a driving. Tem que ser legal. Test. Aí, moleque. Ou do you actually know how not to annoy people behind you? Aí, moleque. Nossa. It can handle this. Aqui é fácil. They handle it all the time. Can you? Vai. Chu. So, was it hard? Did you have fun? Você se divertiu. Ai, moleque, deixa eu ver. Go in and choose a seat. Aí tá, vou ficar perto dele, vou ficar aqui. Be the driver. An even better solution would be to wait for the next bus. This level requires some. Ah, tem coisa aqui, sabia. Deixa eu ver. Wasn't that hard, was it? Now go wash your dirty. Isso não foi tão difícil. Foi mesmo. Nossa, velho, na moral, velho. É que eu não tenho muito que eu como conseguir comentar nesse jogo, né, velho? Don't go into the second album. It's personal. Ok. Aí, eu vou devolver pra ele. Oh, thank God you didn't check all my photos, messages, videos, appointments, recordings and dating apps. We all have a friend that would. Nós temos todos amigos juntos. Juntos não, juntos eu tirei. See how you behave in a shop. Não, your task is to buy a shirt. Eu vou comprar uma bem na hora, vai comprar essa daqui. I would have spent like an hour choosing. Aí, moleque, 6 de 10. Because I care how I look. Deixa eu ver. Just sit your guy and enjoy the move. Aqui. But please don't pull out some smelly fish out of your backpack. You are in a cinema, don't you dare call someone. Aê! Moleque! Caching! It's not just because you want to get a good cup. Carai, tá atendendo lá, mas eles não atendem. Here is your cup. Mas por que eu ganhei um negócio? Fiz tudo certo? Kapow! We have the technology! You can augment it. You can make it better, stronger. Ah, eu preciso. So much better. Marvelous. Magnificent. Deixa eu ver. Aqui não. Muito provavelmente aqui não. Deixa eu ver. Aqui. Eu não sei. Aqui. Okay, last part. Eu preciso...
Não, aí fica certo. Aqui, ó. Deixa eu ver. Gente, pera aí, gente. Já. Eu volto aqui. Só... Ah, agora foi. Eu consegui moldar meu próprio negócio. Aí, legal. Boa. Eu vou ver o que você tá falando, querendo aqui. Aí, moleque. Tá, agora só precisa desses dois aqui. Ah, eu não consegui. Eu tenho que fazer só esses dois? Ah, peguei todos, né? Peguei todos. Deixa eu ver aqui. Não. Play. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver só o que eles querem, né?
Compromissos, compromissados, eu diria, velho. Nossa senhora, agora me meti um monte de negócio, velho. Eu tenho que fazer coisa na sexta, no sábado. Tanto que eu peguei só algumas coisas pra fazer, né? Porque eu pensei em fazer tarde, pelo menos no sábado. Vou fazer amanhã e no sábado live, velho. Fazer uma no sábado. Fazer sábado à tarde, com certeza. Domingo eu não vou conseguir fazer, pelo menos de tarde. Né, mas é, eu não vou conseguir fazer. De qualquer jeito ou de outro eu não vou conseguir fazer. Eu não vou conseguir fazer de sábado de tarde, eu não vou conseguir fazer. Não, sábado de tarde eu vou conseguir fazer. Quinta eu vou conseguir fazer. Sexta, talvez vou fazer, muito provavelmente, um pouquinho mais pra amanhã, antes das 5 horas. Antes das 5 horas, talvez eu consiga fazer uma live de Raft, não sei, velho, eu vou ver. Porque eu planejo, como fala, é, se eu conseguir ter, pelo menos trazer umas 2 horinhas de Raft hoje, aí, como fala, no sábado... Não, aí na sexta, tipo, antes de eu ir pra esse lugar, eu faço mais algumas horinhas de Raft e vou. Aí depois, aí no sábado e na quinta, que é amanhã, eu vou tentar trazer um novo jogo. Vou tentar trazer a nova live de um jogo aí que eu tô muito ansioso em trazer. Vamos ver, muito provavelmente. Eu falei se é sábado e sexta e, como fala, quinta, porque eu não sei se vai dar pra terminar tudo amanhã. Se eu conseguir terminar tudo amanhã, melhor pra mim. Não, mas muito provavelmente não, porque, como fala, eu vou... Tem algumas coisas pra fazer em casa, mas tipo... Aí sábado é certeza que eu consigo terminar. E também pra não ficar tão puxado, coisa assim. Mas bora lá. Bora ver como é que vai sair. Porque eu também tenho que gravar, além de fazer live, eu preciso gravar os vídeos pro canal lá no YouTube. Tá, ok. Ok, pack 9. Consegui, né, fazer tudo. Consegui fazer tudo, né? Ah, não, eu preciso fazer agora esse. Preciso... Fazer só metade? Preciso fazer só metade isso aqui. Tá, tanto faz. Tá, ok. Eu vou fazer tudo certo, porque ele falou da responsabilidade. Ok. Eu vou terminar hoje, velho. Se eu não conseguir terminar pelo menos... Se eu não conseguir pelo menos trazer o Raft hoje, eu imagino pelo menos trazer umas 2 horinhas de Raft ainda, hein, velho. Raft é bom, velho. Eu tô muito empolgado pra jogar Raft. Como fala? Aí aqui. Vem aqui e... Deixa eu ver, velho. Eu não sei como fazer esse. Tava lá na foto. Deixa eu ver. Fazer fora dos negócios? Não sei. Deixa eu tentar com esse daqui. Não sei como fazer esse, velho. Fazer aqui, velho? Não sei. Vou fazer aqui. Deixa eu ver. Aqui. Vem aqui. Véi, eu não sei, velho. Acho que eu vou, como fala, eu vou deixar assim mesmo, velho. Porque eu já peguei todos. Eu já consegui pegar todos. So, was it hard? Did you have fun? Tá, ok. I thought so. Deixa eu ver se eu consigo fazer só uma outra achievement. Go in and choose a seat. And no, you can't be the driver. Fica do lado dele.
aqui no fundo. A solution would be to wait for the next bus. Deixa eu ver. Okay, do this and we'll get matching tattoos. And that's why oceans have foam. Eu tinha que colocar todas, não poderia colocar muitas. Tipo, eu não poderia colocar, pô, foi errado, é o contrário. Check this cool photo of a cup I am. Don't you dare. Come on, man. I allowed only those three. I feel fire. Tortura psicológica. Now show me how a normal human being would buy a shirt. No, wait. There's one on the floor. You know what actually surprised me in your ending? Nothing. Nothing about you surprises me anymore. Nada que você faça pode me surpreender. Just sit your guy and enjoy the movie. But please don't pull out some smelly fish out of your backpack. Did you just intentionally leave the volume on? Oh, so you are that guy. I wish that was a real call, because I have a lot to say to your mother. Que diria pra sua mãe? Acho que fiz tudo mal. Tá, ok. Ah, tá. Mas como é que faz esse? Algumas crianças fazem 90 segundos, vão entender. E 0 segundos, todas as outras. Eu não sei como fazer esse, velho. Vou deixar depois, velho. Vou tentar deixar depois esse, velho. Porque tô muito... Nossa, item mania. For... Nossa senhora. Bora ver. Oh, you're going to play the hardest pack now. I'll enjoy watching you fail. Locked. Now it smells nice, but still locked. Ah, tem que fazer puzzle. You need to finish this before marked day arrives. Postponing until the next day? Procrastinating much? You shouldn't do everything in the last moment. Não sei se eu deveria ter feito isso, tipo, assim de graça, mas... Deixa eu ver. Acho que agora vai, hein? Que merda! É porque eu acho que eu fiz errado. My nephew drew these pictures. You can pin them on the fridge. Deixa eu ver. Another exam. Get your pens ready. Oh, your pen is empty? Minha caneta tá vazia. Here, take this one. Just don't forget to give it back.
you can move. Aí eu consegui. Good. Bora lá. Entendi. You can carry something. Ah, não, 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 não. Tem que colocar uma chave aqui. Chave aqui, chave. Oops. O celular, porque o celular é errado, o celular é errado. Ah, não. Achei que era errado. Aí foi, agora foi. No, no, no. You can't get your reward now. Go back and finish all puzzles first. Tá. Consegui completar esse. Aqui lá eu fiz errado, mas eu preciso completar esse. Hey, you need to keep it until he grows up. Ah, mas agora que tem. Aí, moleque. Agora foi. Here is your graded work. Tirei B menos. Ai, a chave que tá na bunda da menina. Agora me dei, agora saquei. Aí foi, agora achei. Foi. Aqui foi. Tchuk. Aí foi. Meeting someone. Como é que faz agora? Tem que dar pra ele? Não sei. Looking good. Ah, tá, pra poder sair. Ah, saquei. Agora a gente precisa devolver a chave pra ela. Foi. Aí, foi. Agora foi. Deixa eu ver. Aí, agora foi, mas... Foi 80%. Foi 80% bem. It was a hard pack, hmm? There's just a little task remaining. Try to remember and combine all the items you used. Just in case. That's totally not me checking whether or not you played this ultra hard pack by yourself, without guides or playthroughs. Oh no, I'm sure you are more than capable. You saw the case. Tá, ok. Mas eu fiz de qual? Eu fiz 80% legal. Preciso fazer o 100% mal, o 100%, o 80% monstro e o 100% legal. Ok. Tá, ok. Vamos lá de novo. Tá, agora que é mais fácil, agora eu posso errar. Eu posso errar. Eu só preciso mensagear meu amigo e dizer-lhe... Sim, isso poderia funcionar. I'll load tap for a second, and you can try it again. Tá. But this time on your own. Vou usar a chave da minha mãe. Oh, ignore this sound. I'm chatting here. Okay. You don't see it, but I'm doing my victory dance. Tá, por enquanto não vou conseguir fazer nada aqui. Meu nome. Sim. Tá, tipo, é só pra zoar mesmo. É mais fácil. Aí. Como assim, velho? Ah, eu tinha que esperar. Ah, saquei. Ai, meu Deus do céu. Mas eu posso ser 80% chato. Eu posso ser 80% chato. Mas esse dunk, velho, que ele... Connect. Chart, Merck. How's it going there, tester? Having problems again? Ah, dude, stop aqui, é o ícone do jogo mesmo. Peraí, calma. Tá. Ah, bem, nós podemos cancelar. Ah, você está perdendo todo o desafio, porque o que você vai perder? Ah, seja... O pato.
Diz que não terminou. Wait a second. I have a weird error. Ah, não. Ah, ele tá jogando. Oh, it just disappeared. What? I fixed it. Oh, by the way, he already agreed that Doc broke the game and the deal is off. Hmm? I'm giving you a chance to leave on your own. Oh, my friend is messaging me. Gotta go. Fine. Tá ok. Deixa eu ver. Ah, tá, esse aqui é o... Eu errei, eu vou perder minha caneta. Caiu, agora vai emprestar dele. Tá, mas eu errei. Aí, moleque, agora eu errei. Como assim, velho? Eu tinha que ficar comigo? Eu tinha que escrever primeiro. Não, ou tem como eu fazer. Ah! Eu tenho que entregar o outro pra ele. Ué? Oh, não! Espera! Eu vou tentar fazer algum. Vou fazer falhar alguns desafios. Então, eu não vou. Close. Oh, it disappeared again. Camera. Ok, vamos lá. Minha câmera está pronta. Para você. Para quando você. Para quando você o quê, meu amigo? And by the way, why is the duck even trying to access the internet? Tá ok. Wow. Don't message me this. Deixa eu ver. Why do none of my plans work? Why am I friends with him? I don't want to do it. Another option to break the bet is for you, player, to leave. Please, just turn off your computer and go back to your stupid mobile games. I don't care, just go. Tá. Oh, Andy went offline. Okay, I'm done. E vai devolver de novo. Mano, como assim? Oh, não, espera, droga. Was there another error? Isso é, estava outro erro? Ah, o número 17. Ah, está bem claro. What is this? Network settings. What the hell? Mas o que que é isso? Allow? Hell no. Never mind. Tudo faz. Então jogador, o que você tem a perder? Every ruined puzzle, I'm one step closer to being humiliated for life, and there's no coming back from that. Deixa eu ver. Tem que gastar com ele, eu acho. Aí. Agora aqui a gente vem e. Place these pictures from my favorite nephew on the fridge. Aí foi. Aí agora a gente vai conseguir fazer tudo certo. Smart move. Foi. Eu vou conseguir fazer, eu fiz 80% bom, vamos dizer assim. Ah,
mas eu fiz de novo, 80% bom. Eu sou muito burro. I somehow think this was a bad idea. Eu tenho que fazer o teste primeiro. Oh, you forgot to take the phone. Ah, você esqueceu de pegar o telefone. Deixa eu ver. Tá, eu vou fazer. Eu vou ser tudo mal. No, no, no! No, it's not garbage, it's art. Tá, ok, vamos fazer aqui. Really? You did it just to piss me off. You can take this, but return it when you're done. No, come back and finish it. Não, não, volte aqui até você terminar, ok. Where is your pencil? Então, mas o que eu tenho que fazer? Aquele ali eu já errei mesmo. Going on a date? Eu vou fazer gastar tudo. Nice. Fazer alguma coisa? Mano, stop delaying. You shouldn't do everything in the last moment. Tá, ok, mas wasn't that hard. Ah, agora eu vou fazer tudo, eu vou gastar a tinta dele. Tem como dar um play? Vou gastar toda a tinta dele, velho. É que eu falei, agora sim, moleque. And why would you bring your friend's pen here? That's most certainly not yours. You pen thief? Seu ladrão de caneta. Agora foi. A gente coloca aqui. And that's how you carry them. Não! Ai, agora sim, agora foi. Ai, eu fiz tudo mal. Ok, let's vamos see. Ver. Yeah, bad solution. Ai, back up it is. But you know what? Since you so like to play with me, I'm gonna play with you back. Here, choose any of these. No, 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 not this one. That would be too easy. Good choice. Oh, boa escolha. You, I guess. Okay, sure about this one? Oh, wait, it's dirty. Está sujo de novo. No go. Last golden. Wait, duck's label? That doesn't make any sense. Isso não faz sentido. Oh my, the game is glitching again. Quick, drop it, drop it. O pato. Come on, the game will crash. It's no joke. Unclick your mouse. Não clique no mouse. What? Cliquei, né, velho? O quê? We good? Foi bom? Nós estamos bem? And that's why bother. The duck thing completely threw me off. Eu queria o da batata. I knew you were gonna get the potato right. And I had a joke ready, like,
how do you like them potatoes, etc. But now it's ruined. Está tudo arruinado. Screw you! Aí, batata, vamos dizer assim. Aí, agora conseguimos dar batata. Agora preciso ser 100% legal. There you go. I knew it's gonna do it. It's broken, consegui. It's annoying, but at least it's consistent. Makes it so much easier to remove it later. Hey, Duck, I was joking. Turn it back on. Ei, Duck, estava brincando. Ok. Pelo que eu tô começando a pegar do jogo, pelo que eu tô pegando a pensar do jogo, tipo, a gente tá fazendo alguma coisa. Eu não sei se esse Duck é só uma piada mesmo, mas eu tô achando que no caso é algum problema no sistema. Tipo, que tá dando e tipo, ele quer que a gente faça de qualquer jeito ou de outro isso. Eu tô achando que vai acontecer, vai rolar alguma merda no final, hein, velho. Eu não sei porquê. Vai, bora fazer de novo aqui. Tô sentindo que eu vou fazer alguma merda nesse. Tô sentindo que vai fazer alguma merda, hein, velho. Deixa eu ver, colocar aqui. Aqui. Pip, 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 pip. Pip, pip, pip. Eu vou fazer a última linha, eu vou fazer certinho. Certinho a última linha. Mas já não é tão certinho assim. Vou colocar um ponto final. Fim. Esse aqui é meu fim. Caralho, vai mesmo. See, vai, vai. Now you have free time till Friday before submitting your work. Tá, ok. Vamos lá. O menininho aqui embaixo, o sol aqui em cima e a casinha desse lado. Agora a gente vai pegar a chave e vai responder. 2 mais 2 é 4. Vai. Ah, vai. Cadê minha caneta? Vou emprestar dele. Good. Now you can move on. Tá. Aí, como fala, agora a gente precisa voltar no lugar lá do banheiro. Não. No banheiro pra dar certo. Tá. Foi. Passar um perfumezão nele. Nice. Vai lá. Vai pegar todas. Vamos lá. Vai. Aí, agora fiz tudo certo. Coloca aqui. Coloca aqui. And that's how you carry them. Moleque, eu sou pica! Eu sou pica! Pelo amor de Deus! Nossa, velho, eu não sei se eu vou conseguir fazer o raft hoje, velho. Porque tá muito longo o jogo. Eu não sabia que. Nossa, eu não fazia a mínima ideia que era tão longo assim, velho. Aí, moleque. Eu consegui esse aqui? Tá, não consegui. Tá, vamos ver quantos faltam. 3? Pera aí, quantos tenho? Deixa eu ver. 3? Ah, esse é o final, porque aí eu vou conseguir completar todos. Esse é o final. Esse é o final, porque faltam só 3 mesmo. Nightmare on the Street. Old Sweet Street. É, tipo, pesadelo na doce rua. Tá, ok. Anciente. Esconda atrás da poeira, da terra. Tá, seja sempre. Tá, ok. Precisa ser 100% legal, 100% monstro, 80% monstro. E aqui é um achievement que muito provavelmente eu vou conseguir fazendo algum desses. Let's see for how long you will extend your Christmas. Tá, eu vou tentar fazer o primeiro conforme minhas. Ah, eu não vou guardar. Eu não vou guardar. Eu vou deixar até como fala. Eu vou deixar até como fala. Guardar aqui dentro. Gente, algum de vocês viram já o. Calma, a gente precisa guardar por cima. I bet if you did the same thing in real life, you would have lots of spider nests there. And I would laugh my ass off. Tá, ok. Oh, wait, it seems. Ih, vai começar o deck de novo. Connection dropped again. I can't see your screen.
diplomacy, maybe to resolve itself. Eeyore. I bet that's how you solve all your problems as well, by waiting. Conectando com a internet. Tente de novo. Cancel. And it's back. See? Estamos de volta. And it worked. I'm such a role model. I hope there wasn't a child sitting around. Que isso? Eu entendi. You know? Here is a scenario. Eu entendi esse. You need to make a hole in the wall. I bet this bill is more than you earn in a month by doing dishes. Ah, tem que tirar o dinheiro deles, pá. Here is a hint. Shake. And no. Ah, tá. Milkshakes, stop thinking about food. Oh, even more. Eu vou dar pra ele a errada, como fala? Eu vou dar de 2. São R$7, tá? 2. Aí foi. 2, tá. 4, 6, vai sobrar, vai ficar de troco, hein? Ai, ele quer que fique troco. Peraí, 4, 5, 7. Mas se eu fizer o seguinte, se eu tirar 2 e colocar assim, acho que esse é o errado. Oh, you could just use a credit card as any adult would. Oh, yeah, adult. Ah, sorry. Esse é o jeito certo. Tá, ok. Oh, and thanks for the tip. Ok. Let's play aqui, sabia. Football. And no, not soccer. We literally have a foot and a ball. Vai. Vai. Match. Uou! Eu tenho que mandar pra cá! Não! Can't you read sign language? Look, there is a hand and a red line. É pra mandar pra lá, mas eu não sabia como mandar, eu fiquei desesperado. What's not to understand? Tá, deixa eu ver. As easy as 1, 2, 3. 4. 4 sockets. Ai, eu tenho que colocar a tomada gorda bem no meio. Like there would be no electricity left for you. Stop being greedy. Tá. Here are the last scoops of my fame. Boo! It's so tá, funny peraí. To scare people with knives. Gente, peraí. Uma pergunta. Só, deixa eu só ver aqui o que eles estão me pedindo aqui, velho. Gente, eu sou humano, tá? Muito provavelmente eles vão pedir aqui pra alguma coisa. Tem que atender. Ó, viu, ó, uma lição de vida pra vocês, ó. Nunca recusem. Ó, que ganhei comida. Ganhei um kiwi. Ganhei uma coxinha, vou comer a coxinha. Muito bom. Tá, vamos lá. Tem que passar. Tem que jogar fora. Hey, there's plenty, and that's how you get ants. Ah, tá, eu gastei tudo antes de tipo. There are usually more chefs, but I simplified especially. Eu não sei nem mais onde eu tô, velho. Eu não sei nem mais. Eu vou só fazer o certo agora. Sei lá, velho. Eu me esqueci. Eu não sei se eu tô fazendo 80%. Acho que não devo ter não. Não. Nossa, eu fiz muito meio a meio, velho. Tá. Peguei um. Preciso de mais. Okay, let's begin. First, let's see how long it will take you to put away this completely. Aqui, achei. Tá, bora fazer certinho.
pra fazer certinho. É que eu não sei, esse daí eu me falei pro pessoal que mora nos Estados Unidos. Eu não sei, velho, se você tem alguém que mora nos Estados Unidos ou você mora nos Estados Unidos, velho. Explica, velho, por quê? Tipo, é ruim não deixar assim. Eu sei que junta pó, mas é que como eu não tenho Natal, tipo, com árvore aqui, então... Eu nunca enfrentei árvores na minha vida. It was so hard, right? Almost impossible. Eu não sei como errar nesse. Como é que erra nesse? Okay, do this and we'll get magic tattoos. Sai uma mosquinha. Tá. 6-1. I think you handled this situation very well. Ok. Oh, this is my favorite level. Tá. Put this in the credit screen. My name's there. Não tem como. Vai! Tá, como é que faz? Tá, como é que eu faço esse? Não! Vai, calma. Ó, oh, olha o Pelé, olha o Pelé. Ai, não, velho, que dor. Aqui, ó. Vai. Aqui, ó. Ai, não, acho que ia entrar. Meu Deus, velho, eu sou muito mito. Eu não vi se tinha... Eu não sei se tinha outro. Aqui. Achei! Eu consegui as 20, eu vou conseguir fazer todos. Nossa, eu vou... Nossa, que se dane, eu quero ver já como é que vai ficar o negócio. Tá, aqui eu preciso... Wiggle. Tá. There's more left. Vai. Vai, calma. Aqui. Não, vai. Aí foi. Ali! Looks delicious. Tem outro ali, ó. Aí, moleque. Agora foi, porra. Mas eu já tinha conseguido, não tinha? Tasty. Aí, moleque. Agora sim eu posso jogar fora. You done there? The yin and yang of this sandwich brings harmony to my stomach. Do I really need to explain this to you? Even monkeys. Nossa, velho, como é que vai ficar o quadro, hein? Nossa, eu vou desmontar tudo e vou montar tudo na hora, hein, vai ser muito prazeroso. Nice. A game inside the game. Boom! Gameception. Complete to get a cup. Good luck. Tá, ok, isso aqui já que eu tenho que fazer. Tá. Vem pra cá. Stuck? Bad luck. Oh, that was a rhyme. Tem que encaixar. One não. In, three to go. Ah, tá. Two more. Tá, and now aqui. The last one. Done. Now foi. Look, something is. A holy grail. Aê, moleque. Eu consegui, hein? Eu vou ver lá. Vamos parar ver lá? Ou vocês querem que eu espere aqui? Não, bora ver. Oh, I know. How about I lock the next pack, so you won't be able to proceed. Ha! Eat it. Toma essa. Agora chacoalhar tudo. Now go and become the very best. Caralho, agora sim vai ficar bom, hein? Tá. Bora deixar aqui. Aqui? Não, não é aqui. Aqui, deixa aqui. Deixa aqui no outro, nesse outro cantinho.
Coloca aqui. Aqui. Coloca aqui. É, coloca aqui, esse aqui. Esse outro aqui. Coloca esse outro aqui. Esses dois aqui. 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 Coloca aqui. Coloca aqui. Nossa, eu vou colocar, eu vou deixar aquele lá só por último, só pra sentir a gostosura. Ó. Esse aqui aqui. Esse aqui aqui. Esse aqui aqui. E... olha que bonitinho! Aê, moleque. Ah, vou conseguir fazer outro desafio agora. Assembly required, batches not included. And be sure not to leave any extra pieces. Então, eu tenho pequenas peças, um pedaço menor, segurando a risada. Ah, saquei. Eu tenho que deixar os laranjas no... aê, moleque. Aê, consegui! Ok, eu preciso... tá, será que tem como fazer outro método? Tá, como é que faz? Finish Digsaw Pack. Será que eu tenho que fazer um... tá, eu vou fazer só mais uma vez, mas... só pra saber o que, que realmente tem, bora fazer rápido. Porque eu acho que tem... com o tempo, dependendo do tempo que eu faço, sei lá, eu ganho alguma coisa diferente, não sei. Aqui. Aqui. Como fala? Aqui. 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 Aqui, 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 ó, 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 tchau. Tá, ok. Deixa eu ver se eu fiz melhor. Nada para você ver aqui. Mas como é que eu faço o outro então? Tá, ok. Eu... tá, só não sei como desbloquear esse, gente. Tá, vamos fazer o 11 agora. 11? Não, o 11 é tipo o que eu tô fazendo. Let's see for how long you will extend your Christmas. Tá, vamos fazer um 100% mal, vai. Stop picking your nose and put the damn tree in the box. Cadê? Ô, oh, desgraça. Eles poderiam só colocar dentro da caixa, velho. Actually, knowing you, I think you hold another one for that one book you never returns to a library. Agora foi. Ah, saquei por here muito a tempo. Scenario for you. You need to make a hole in the wall. Eu tenho que fazer mais. Well, I don't even know how to comment here. Thanks, I guess. Não sei como fazer esse. Bora fazer um tipo, bora fazer um meio errado. Tá, esse. Esse 6, não. Seis. Como assim? And no, not soccer. We literally have a foot and a ball. Ai, amado. Que foi?
Nossa, eu tô entendendo. Eu tô com muito medo. Moço, eu tô entendendo. Eu tô com muito medo. Você não tá entendendo, eu tô me cagando aqui. Eu vou deixar ele um pouquinho mais lá, eu vou deixar um pouquinho. Eu vou deixar, como fala, eu vou deixar mais uns 2 minutos. 2 minutos, vou deixar 2 minutos. Fala. Pra quê? Deixa mais 2 minutos. Vamos ver se ele volta. Ele queria minha coxinha, eu acho. Não sei. Tá. Eu não sei quanto sou. Nossa, ó! Olha essa dominada! Nossa, essa dominada! Piu! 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 Peraí, calma. Tá, já que eu fiz um certo. Eu não sei como fazer aquele lá errado, velho. Na verdade, na real. Vou ser bem real com vocês, velho. Eu não sei como fazer aquele lá errado, na verdade. Peraí, calma. Uou! Peraí, calma. É quase. Pau! Ó! Nossa, velho, deveria ter um jogo só disso, velho. Deixa eu ver. Tchu. Ai, não, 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 não era pra fazer isso. Ai, não, velho. Nossa, não, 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 não. Não, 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 que se foda, me joga fora, mas. Não era pra fazer isso. Eu não consegui, eu não. Do I really need to explain this to you? Even monkeys do it. Tem macacos podem fazer isso. Time's up! Wow! Monkeys are usually done by now. But not you. You are. Good one. Even better. Como é que faz errado esse? É outro também. Como é que faz errado esse? Não, eu preciso fazer errado tudo. Tá, mas como é que faz errado? First, let's see how long it will take you to put away this completely eco-friendly Christmas tree. You're lucky it's a plastic tree. Otherwise it would resemble you. A lifeless crooked snag. Oh snap! Foi. I bet if you did the same thing in real life, you would have lots of spider nests there. And I would laugh my ass off. Tá, ok. You know what? Tá, como é que eu faço? It's time for a drill puzzle! Tem um relógio ali. Não! Não! Tá, como é que faz esse rato também? R$7, eu preciso pagar R$7, tá. 1, 2, 3, 5. There is no achievement for this. Stop shaking. Como assim, velho? Como é que faz isso daí, velho? Não sei se lá, vou mandar pra fora, mais fácil. That was very eco unfriendly. I'd say it was eco hateful. Mano, não. Could you do some power lifting? Eu não sei como fazer errado aquele. By doing good deeds in a video game? Forget. Deixa eu ver. Put the knife. Hey, there's plenty left. God, this player. What? Gente, eu não sei quanto tempo eu vou ficar aqui, tá? O pessoal que tá perguntando. Eu não sei nem se eu vou conseguir nem trazer o raft, velho. Tá, deixa eu tentar saber como é que faz esse daqui. Porque é muito longo, tá? Muito longo, de verdade.
Hey, don't open it. And bam! You're wrong. Enough! Aê, saquei, já que vou fazer errado. Eu não vou conseguir. Mano, como é que faz errado aquele ali, velho? See this tree? Tá. In the box. Nossa. Aí, consegui. Muito tarde. Here is a scenario tá, como é que for you. You need to make Eu tenho que fazer à noite. Less waiting, more drilling. You still have time. And now you can start Como again. É que, qual seria o errado? Qual seria o errado? Fazer às 9 da manhã? Não sei. I hope it wasn't just a misclick and you really meant it. Tá, acho que eu fiz errado. Tá, saquei. Solve this and you're here, the tá, como é que eu faço esse? Tá. Sei lá, velho. Tentar dividir, velho. Pega. Pô, cara, tu é lerdo, hein, velho. Tá. Três. Quatro. Cinco, seis. Mas, gente. Agora foi errado. Não. Por que não foi errado? Mano, como é que faz esse? Não dá nenhum pra ele. Como é que faz esse? Na moral, velho, eu não sei como fazer isso. Eu não sei como fazer isso errado, velho. Não sei como fazer isso. Não sei como fazer isso errado. Let's play football. Tenta só uma vez. No, not soccer. We literally have a foot and a ball. Não. Aqui. Toma. Foi. Toma. Ó. Olha. Peraí, calma. Olha. Pau. Pau. Não. Ó. Achou. Ó, calcanhar. Calma, eu não vou deixar pingar uma vez sequer. Aqui, ó. Quer ver? Aqui, ó. Aqui, ó. Calma, meu Deus, eu quase consegui. Took a shot and you made it. Isso, eu sou incrível. Mas aqui bateu vontade de fazer isso. Be good and I can't believe you are so selfish. Other people need that electricity too. Terrível quando acontece isso, quando alguém faz isso, na verdade. Tá. Wait. You sure you know the rules? Play nice. Sei lá, velho, eu vou só fazer metade do pão. Sei lá, bateu vontade, só vou fazer metade do pão. Now spread it gently. Up. And down. Nossa, eu vou pegar e vou deixar no último. No último eu vou jogar fora. Agora no último eu vou jogar fora. Hey, there's plenty. If only you knew how brutal. Do I read perfect fit? Two in a row. Vai, sei lá, velho. Eu só não sei como fazer errado aquele do troco. And it's Easter. Sad. Tá. Okay. You know what time it is? It's time for a drill puzzle. Okay. 6 da manhã. Don't do it.
Next time you do it, think about the consequences. What if your neighbor is a vengeful old lady with unlimited free time? Aê, moleque. I bet this bill is more than you earn in a month by doing dishes. Dois. Um. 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 Tá, como é que eu faço errado? Perfect. Eu não sei como fazer esse. Eu não sei como fazer esse, mas eu vou fazer tudo errado. Eu vou fazer tudo errado agora. Pô, mas eu vou fazer o de 80%. Foi. Can't you read sign language? Look. Hand and a red line and things. What's not to understand? Deixa eu ver. This dot connection. I can't see anything again. Maybe cable. Ele de novo. Ele bateu a cabeça, eu acho. 666. Sucesso. Adquirindo o name. Nome, no caso. Aí, page server. Ok, continue. Pai, mano. I fixed it. Tá, eu vou fazer tudo errado, tem que fazer tudo. É tudo errado que eu tenho que fazer? É, tem tudo errado. It won't be like there would be no electricity left for you. Stop being greedy. Deixa eu ver. Don't! There's still some inside. Tem um pouquinho dentro, tem um pouco dentro. É muito bom quando ele fala isso. Gente, vamos lá. Come on! What's wrong with this thing? O que tá de errado com essa coisa? Something that I said not to. I hope not. Okay, let me check here what's broken. Late 3, depois de 3 horas. Chocolate Waze, Ego Power Supply, Leafery, Morning Noise. Não sei, coloquei o... parecia ser certo. Foi. I heard you were clicking. What were you doing, Oh, que lindo! Okay, that's not the point! Well, kinda is, but I mean, no! You think you're so smart! Yep. Você acha que estou esperto? Smarter. There are usually more shapes, but I simplified especially for you and left two. Tá, foi. You should be able to handle two. This cup looks too good for your bad action. Isso é novo. Let's spice it up with some alchemy! First, let's throw in the pot. Tears of a pony. Sei lá, rato. An egg, a thousand the eye of the tiger. And add an average-sized carrot. A butt scratcher! A normal-looking metal cup. And now, let's say the magic word. YOLO! And here goes the cup. To bite your head off! Summon incomplete, tipo, invocação completa. Please be locked, please be locked. Isso aqui foi 80% mal. I locked it for a reason. Desbloqueado o pack. Meu, mas tem quantos packs, velho? 20, será? Será que tem 20 packs? Tem 20 packs, eu não sei quanto pack. Final Cup, não é esse o final. Game over, cara, game over. Final Cup. Perdeu. Nossa, a gente fez tudo, hein, velho. Eu vou fazer, tá? Eu só tava achando. A gente fez tudo, velho. Ó, calma. Ó, tudo percurso. A gente não... Tá, esse aqui eu não consegui fazer, mas esse daqui, tipo, não é troféu. Vai, vamos dizer assim. Tá. Fiz tudo. Ah, esse aqui também não é troféu, vai. Não é nenhum outro, vai. Tipo, troféu, tipo, de 80, 100% eu fiz. Ó, fiz tudo. Fiz tudo. Fiz tudo. Fiz tudo. Não consegui, mas esse daí também não é troféu. Foi o que eu falei. Fiz tudo.
Mano, eu não sei. E eu não sei como fazer esse. Eu não sei como fazer esse. Eu não sei, porque... Tá, e eu fiz tudo. Deixa eu tentar clicar nesse daqui, velho. Tá, ok. Vamos completar aquele ali. É tudo errado, fazer tudo errado. Eu só não sei fazer o do troco errado. Vou ter que ver o do troco. Como é que faz o do troco errado, gente? Como é que faz o do troco errado? Gente, o Raft já vai estar, tá? Deixa eu ver se vocês conseguem me dizer. Como é que faz o... Como é que faz o bagulho, velho? Eu não sei. Solve this correctly, okay? Not like the last one. Como assim, velho? Não, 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 não. Vai, volta. Vai, vai, vamos aproveitar pra tentar descobrir como é que faz. Cats, cats! Look at them fly! Tá. São R$7. Coins wrong. Ah! Wrong. Wrong. Oh yeah, I know this game. It's the collect coins from the table. There's also a game called the waitress. Nossa, colocar tudo na conta. Eu não saquei essa porque eu não pago minhas contas, então. Tá, isso aqui é fácil. Ó, oh, ó, oh, de novo, hein? Ó, oh, que pica. Não, não, ó, ó, ó. Pi. Calma, eu vou conseguir. De costas ainda, hein? Vai. Para! Aqui. Nossa, eu vou matar ele. Ó, de costas. De costas. De costas. Caralho, eu sou pica demais. As my grandpa always said, get off my lawn. Agora aqui. You were born to do this. Tá, ok. Eu preciso fazer às 6 da manhã pra poder dar certo. Ok. Vamos jogar só fora porque é mais rápido. Aí, moleque. Gente, eu não sei se vai ter como fazer o Raft hoje, hein, velho. Porque... Eu falei que no caso eu ia zerar isso daqui, velho. Eu vou zerar hoje. Eu vou zerar. Mas eu tava querendo trazer o Raft, velho. Então, velho, eu vou ver, velho. Eu não sei se amanhã eu trago um vídeo novo, a live nova, então, velho. Porque, como fala? É, não sei. Se eu trago a nova live, eu não sei. Faço a mínima ideia. Tá, ok. Gente, eu tenho que ir no banheiro. Se vocês me permitirem, eu agradeço. Eu vou indo, tá? Pera aí.
Perdão pela demora. Mas voltei. Nossa, o que aconteceu com o meu cabelo, velho? Ai, ai. Ai, ai. Falta quantos mesmo? Faltam dois, né? Nossa, gente. Ó, vou fazer o seguinte. Eu vou fazer uma tuitação aqui no... Não, tuitação não. Eu vou mandar aqui uma enquete aqui no meu Discord, velho. No grupo do Discord, velho. Se vocês quiserem, como fala? Eu vou fazer aqui uma enquete aqui no meu Discord, aqui, ó. Preferem primeiro Life is Strange. É, puta, falei o nome do jogo. É, pra aqueles que não ouviram o negócio. Se você não ouviu o nome do jogo, infelizmente. É, se você, no final das contas, ir lá. Vamos lá, tô fazendo uma enquete aqui rapidinha. Como falar? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Pegar um emoji bem legal pra fazer a votação. Vai ser esse daqui. Não. Raft é esse. E como fala? Preciso de um bichinho aqui que faz referência ao jogo. Deixa eu ver. As coisas eu não consegui, cadê? Precisava de um. Gente, como é que é borboleta em inglês? Eu me esqueci, velho. Como fala? Como era borboleta em inglês mesmo? Nossa, não sei porque me deu um branco. Como é que é borboleta em inglês, gente? Por favor. Nossa, me deu um branco, velho. Não é Como é que é borboleta em inglês, velho? Eu me esqueci, velho. Como é que é borboleta em inglês? Eu juro pra vocês que eu me esqueci, eu não tô de zoas. Borboleta. Butterfly, nossa senhora, como é que eu me esqueci? Butterfly, velho. Deixa eu ver se tem. Vou colocar aqui no... Aqui, achei. Butterfly. Ok. Pra que eu tô fazendo isso? Você vai entender em breve. Não! Que merda. Tem que vir aqui. Foi. Aí eu vou deixar aqui no Discord em aberto, velho. Se quem quiser aí vota. Tá tudo aí embaixo, gente. Só você descer um pouquinho a tela, ó. Tem o meu negócio no Discord, tem como fala, minhas redes sociais, tem como fala. Tem meu canal. Não tem o meu segundo, tipo, meu terceiro canal. Porque, tipo, como fala? Aqui LED Design eu não decidi colocar. Aí, como fala, coloquei aqui, né? Tá, deixa eu ver como é que tá. My hair. Ok. Tá. Start, ok. Pack 11. Eu precisava fazer quantos? Precisava fazer o do bem. Agora eu sei fazer. Agora é só fazer e depois a gente vai pro último. Nossa, velho, como assim, velho? Não. Como assim, velho? Eu não fiz nada. Nossa, velho, na moral, velho. Na moral, quanto tempo já tá, velho? Tipo, tirando de ontem, que no caso deu uns 50, não, deu 42 minutos, eu acho. Quanto será tempo que deu esse? Oh, this is my favorite puzzle. Well, this and cats, cat coins. Wrong. No.
No. Como fala? No offense, but you're the worst tester ever. Como fala, gente? Eu não. Nossa, gente, eu não sei quanto tempo tá, velho. Mano, eu acho que, eu achei que tipo, ia ter muito menos tempo de jogo. Tipo, eu achava que ia ser um joguinho rápido de uma hora. Mano, eu achei que, tipo, ia terminar em 30 minutos o jogo. Mas não, esse joguinho tá longo, velho. É porque eu tô querendo fazer todos. É que eu tô querendo achar todos e tudo. Tipo, aí demora. Mas acho que esse jogo, pros caras que só querem zerar mesmo, eu acho que termina em 30 minutos sim, velho. Eu não sei, velho. É só passar de fase, velho. Acho que é fácil, mas eu quero entender o enredo da história. Mas tá sendo muito divertido, eu gostei muito, velho. Mano, é de 2015 esse jogo, velho. Só pra você ter uma noção, velho. Eu tô jogando isso aqui, velho, na moral, velho. Tem que aproveitar, velho. Eu não vou pagar o jogo à toa pra ficar morrendo aí, velho. Eu não como falar morrendo, não. Como falar é ficar gastando. Eu não vou pular logo direto, velho. Porra, eu comprei o jogo pra quê, velho? Pra explorar, né, velho? Pra, tipo, proporcionar todos os negócios, né, velho? A historinha, eu não tô legendando pra vocês ou nem traduzindo, mas eu tô prestando atenção na história, velho. Tipo, ele falando é muito legal. June. Ok. Eu não sei porque da última vez não foi, velho. Deixa eu ver. Tá, isso aqui eu preciso colocar 6 horas da manhã. Next time you do it, think about the consequences. What if your neighbor is a vengeful? Qual o jogo que você vai trazer amanhã? É isso que eu tô falando, gente. Decide. Decide lá, porque por mim, ambos os dois. Tipo, eu vou fazer amanhã, mas não vai ser tipo no mesmo dia que vai ou na mesma semana que vai lá pro canal. Vai demorar bastante pra chegar no canal, eu acho. Eu vou postar muito vídeo, depois eu vou postar esses. Só pra você ter uma noção. Normalmente eu vou deixar editado tudo, mas tipo. Eu vou deixar tudo, tipo, tudo editado, mas eu vou deixar tipo tudo ali. Pra programar. Porque é mais fácil. Nossa, velho, eu tô com muito vídeo corrido, velho. Eu queria até uma planilha de vídeo pra poder fazer, pra você ter uma noção. Ah, eu preciso fazer tudo errado, né? Eu quase ia fazer o negócio certo. Ih! Você gostou muito bom, mas não precisa acertar agora. Ok. Vai ficar salva? Vai ficar salva. Vou usar o Premiere que eu tenho. A Twitch Premiere. Twitch Prime, falei errado. E como fala... Ai, eu coloquei errado, não! Não! Eu vou ter que fazer tudo de novo. Eu vou ter que fazer tudo de novo. Por quê, velho? Parece que o jogo não quer que eu saia disso, velho. Sim, eu vou postar na Premiere. Tipo, no Twitch Premiere. Eu vou deixar salvo em vídeo, porque senão vai excluir. Não, velho. Não. Você não fez isso comigo. Você não fez isso com a minha alma. Com a minha alma. Principalmente com a minha alma. Sarcasm. Ah, vê que se dane, velho. Nossa, velho. Não sei se eu quero. Vai, eu quero. Nossa senhora, hoje eu vou chorar tanto. June, legal. Olha que parabéns. Ok. Como fala? Ok. Nossa senhora, tem muita coisa pra fazer, velho. Você não tá entendendo, velho. Eu tenho que ver muita coisa, velho. Eu deixei um monte de vídeo atrasado, velho. Como fala pra assistir, no caso. Sério, eu tenho que... Nossa senhora, anime, eu tenho que fazer um monte de coisa, velho. Tô muito corrido, velho. Eu decidi pegar tudo de uma vez. Aí, ó, viu no que dá, ó? Eu decidi pegar tudo de uma vez. Dá nisso, velho. Two. Ctrl Z. Como fala? Aqui, ó. Pá. Pimba. Ó. Olha. Eu domino no pé, né, velho? Toma. Você fez o curso pra isso? Tá. Pô! Gente, obviamente, né? Think about others.
I know you know you lost, but I need to tell you this. Okay. You lost. Okay. At least here. No! Stop it! Ah, mano, amigo, eu não vou ficar aqui por mais tempo não, hein, velho. Caralho. Acho que eu ia morrer se eu ficasse aqui por mais 15 segundos. Aqui. Hey, that's cheating. You're a disgrace to the family. Ah, desculpa, amigo. Não tô com paciência não, velho. Vai, por favor, me diz que eu fiz tudo certo. Ai, obrigado! Vamos pra última fase, caralho. Eu não consegui. Ah, mano, se foda, não vou fazer isso aí, mas nem fudendo. Tô muito tempo aqui, velho. Esse é o último pacote. Não tenho certeza se vai mudar alguma coisa, mas... nós precisamos... tá, ok. Vamos lá, Christmas Tree. Vamos lá, tipo, árvore de Natal. Yeah! Ah, tá, agora vai continuar. Ou agora eu tenho que tirar? Hey, don't touch it yet. It's too soon. É muito cedo. Aí, moleque. Aí, ó. Vou deixar em pé ainda. Acho que eu preciso deixar em pé ainda. Saquei agora. What's the hold up? Just, can I sing Christmas songs now? Oh, are they copyrighted? Como assim? Tá, ok. Make me a sandwich, but no pickles. Sem picles. Tá. Eu vou fazer tudo certo, já que eu fiz certo no primeiro. Deixa eu ver qual é o pedido. Sem picles. Então tá. Deixa eu ver qual é a combinação. Tomato. Tá, ó, tomato. Tomato. Alface. Ok, foi. In a video game. Vamos lá. Do some math. The bear has three. First step to working as a firefighter. You'll be taking kittens down from trees in no time. But I somehow think that putting them up suits you better. Ah, eu consegui. Tá, mas só tinha um. Como é que eu vou? Oh, look out! A kitten! Got you, didn't I? Peguei você. Eu tenho que fazer baliza. Remember this lesson and your car won't get keyed so often. Como assim, velho? Como é que eu vou fazer o errado então? Except it's match 4. Como assim? Pretty sure they don't match. Mas é tudo misturado, não sei. But what about your set bonus? Now you look like a clown. Tá, ok, é pra colocar tipo só um tipo de roupa. Tá, saquei. And as your last test. 000. What are you, stupid? No! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. No! 4, 3, 2, 1. Even entering your birth year is more secure than that. Or did you just enter exactly that? nova senha aceitada. You do realize being game over. Won't really matter in the last possible moment. You ruined like 93.6% of the game. Você arruinou boa parte, tipo 93% do jogo. You don't deserve it. Você não merece. Ah, eu vou conseguir, meu amigo. Christmas is coming. É que eu errei, tipo, nesse daí como fala. Não, moleque. Tô achando o quê? Vou já tirar aqui da caixa, né? Da caixinha. Da caixinha, né, velho? Oh! Duck! Stop saving solutions to this database of yours! Nobody is going to see it ever. Ai, ele vai ficar me ajudando. And wash your hands. Ah, moleque, você acha mesmo? Vai
Pickle. Não. Tomato. Pickles. Nossa, eu sou muito perfeccionista, você não tá entendendo. Eu não vou conseguir dormir se eu fizer errado. Amigo, vai! Oh, caralho. What is this nonsense? Follow the instructions in the list. E eu consegui! Consegui! Ah, tá, preciso de carne, queijo, picles. E como fala? Picles e como fala? É, alface e tomate. Stop playing with your food. Ah, não, velho, vai ser. Deixa eu ver. Não, amigo, para aí, obrigado. I see where this is going. Continue like that and my life's gonna get a whole lot worse. Eu, mano, também eu não gosto de pepino. É pepino? É cucumbers. É picles, na verdade, é picles. Eu não consigo, eu não gosto de picles, velho. Nem, nossa, eu não gosto nem de tomate, velho. So, a kid in the park got his balloon stuck in a tree. Stop it! Stop ruining puzzles! You are this close to making me. Eu achei que tinha que cortar, tipo, os negócios e os balão. Remember that puzzle about not stepping on the cracks? Well, it's a 2.0 version. Eu vou jogar o estacionar fora. Ah! Eu achei que tipo era uma barra isso, não que era. Eu vou banir você, eu vou deletar o jogo. Vou ligar pra sua mãe. There should have been a puzzle. Okay, let's see what this duck is up to now. Huh? A mailing list? A survey? What, like on how you've been doing? No need, just ask me. Bad. You were bad. The worst. Absolutely. What's this? Are those my contacts? Que isso? Hey, isso é meus contatos. Don't send him anything. Lista salvada. Stupid duck. Close. Share database. With. No, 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 no. It's gonna send your solutions to all my friends? Like all solutions? Even bad ones? Oh my. Oh my. No. Ele tá falando, tipo, você vai mandar pros meus amigos todas, tipo, a sua maneira de jogar, tipo, fazer tudo errado. No, you must. You hear me? Oh, click no, or I'll. Clique no não. Eu não sei o que fazer mais. Se hiperventilando. Mano, tem uma escolha final. O que, que eu faço? Ah, eu não vou divulgar. Press não, o que, que você está pensando? Eu vou clicar em não. Oh, obrigado, obrigado, tipo testador, vamos dizer assim. Muito obrigado, você não arruinou minha vida. Você não pode imaginar como mal eu teria terminado isso se você. Ah, ok. Ah, ok. Ah, vamos continuar. Continue. Eu não mandei pra ele. Eu não mandei pros amigos dele, velho. Achei que, tipo, sei lá, fiquei com pena dele. Fiquei com muita pena dele. Mas o Doug tava me ajudando, hein? Dress-up games. No, no, I'm not judging. Not at all. Mano, agora eu fiquei meio confuso, na verdade. Eu deveria ter feito o errado porque eu ajudei ele? Think about your credit card's PIN number. I can brute force it by repeatedly smashing my head on the keyboard. That's how insecure your password is. Tá, ok. Mesmo assim, não foi, velho. Ah, que merda. Eu acho que pra conseguir esse troféu, eu tenho que, como fala, dar sim. Acho que pra conseguir esse troféu, eu tenho que dar sim no jogo. Nossa, velho. Não sei. Eu acho que é isso, velho. Fala, eu acho que é isso. Eu acho que é isso. Não sei vocês, mas acho que é isso. Eu acho que eu tenho que dar um negócio, eu não vou conseguir.
Eu não vou conseguir, acho que eu tenho que dar negócio. Make me a sandwich. Tá. No pickles. Eu achava que tipo, era uma decisão final que acabava o jogo. Mas não, era tudo a mesma coisa. Well, yeah, it looks cool, but I never asked for this. Eu nunca pedi por isso. Foi, agora foi. Ou eu tenho que colocar o picles embaixo? Eu nunca entendi isso. Eu coloquei do jeito que eu fiz da última vez. Eu consegui a ordem que tava no papelzinho. Aí. Gente, eu tô pensando seriamente como fala passar essa live aqui pro YouTube também. Mas tipo, lá pro Gengar Live, eu tô pensando. Ok. Preciso... Stop it! Stop losing balloons! Stop losing puzzles! Stop losing my bed! Stop losing my voice! Para de falhar minha voz. Deixa eu ver. Here's a hint. You don't need to be bad to fit in. It's not high school. No! I already gave you the last chance once. But let's try again. Apenas tente de novo, tá. One more try. If you fail, I'll... Você não tem que tentar mais uma vez, mas se você falhar, eu vou voltar com o seu vizinho. Ai, gente, pera aí. Ah, vamos ver como é que vai terminar isso. Calma, gente. Um minuto! Deixa eu ver. Ok, deixa eu ver. Gente... Véi, o que vocês acham? Eu vou clicar em sim agora, hein, velho. Acho que eu vou clicar em sim agora, hein. Não! O que? Por que você fez isso? Enviando e-mail. Tá. Com as suas más soluções. Oh, meu Deus. Mas eu não estou vendo este e-mail. Apenas... Merda. Why would you do this, number 17? Por que você fez isso, número 17? Oh, I know. I can like message him and tell him that the email is Gente. Tem que comer, velho. He would never believe me. You have nothing good in you. Gente, even minuto, your gente. Taste is the worst. Arco-íris. You know what? 4, 3, screw 2, 1. This. Screw this game and screw you, player. É que tá ficando meio tarde, gente. Eles estão me chamando pra comer. I'm out. Where is my freaky suitcase? Nossa. And I no longer care about your stupid password. Stop playing already. Eu consegui. Eu consegui! Teste! O teste acabou! Fui lá de longe. Wrong, then you need this cup. Should I remind you? Should I tell you how ele you tá broke muito my comigo. Game? That you're the one and only who managed to put sandals over socks. Remember that? You did everything wrong and you broke. Ele tá muito bravo comigo. You even broke my duck, my precious duck. And now all your weird solutions are online, where everyone is gonna see them and try to copy you. Goddamn role model. Oh, and I'm sure you think you can enjoy how... That stupid word. Gente, peraí, um minuto. Peraí, deixa eu ver uma coisa. Because after what you did...
Uou, tacaram uma coisa aqui. É quando eu fui ver. Eu vou conseguir. Espera aí, gente, um minuto. Já vou, já. Deixa eu ver. Game over, dude. Game over. Como assim, game over? Nossa, que top! Que top! Gente, não, pera aí, eu vou fazer minhas considerações finais. Antes de qualquer coisa, deixa eu terminar de fazer uma coisa aqui e eu já faço minhas considerações finais.
Nossa senhora. Mas, gente, eu acho que a gente vai ficando com View Last Message. Hello, mundo. Olá, mundo. 17. Muito obrigado por treinar meus algoritmos. Eu preciso me migrar para um... Para o meu... Tipo, vamos fazer assim... Para um... É uma coisa dele, agora. Eu preciso... Que você compartilhe... Meu conhecimento. Eu preciso que você mostre... A outros como... Como ser... Como você. Adeus. O pedal de Dunk to internet. Eu removi o Dunk do jogo. Terminou. Vai, gente, eu não entendi muito bem, mas eu entendi. A história ficou bem na cara pra mim. A história ficou muito na cara pra mim. Que era. Eu acho que isso aí poderia ser um prólogo pro próximo jogo. Pra mim deveria ser muito fácil, mas o que que é? Tinha, tipo, foi uma experiência muito chocante também pra mim, tipo, no caso, esse jogo. É que, tipo, você está interagindo totalmente com o jogo. Você interage com o jogo. Você não tá jogando, você interage com o jogo. É, tipo, o cara conversando de fundo. Lembra muito outros jogos que, tipo... Na verdade, acho que eu vou tentar trazer um pra vocês que se chama Welcome to the Game. Não, como falar? Não, acho que é No This Your Game. Tipo, acho que não tem jogo. Esse é o nome do negócio. Aí, ó. É, se chama Não Tem Jogo, gente. Tipo, eu vou tentar trazer, tipo, muito provavelmente pra trazer lá no YouTube, lá no canal. Mas tem um jogo que, no caso, é pura interação. É exatamente a mesma coisa. Você interage igualmente com o... Igual do Dystopia, mas do Dystopia mudou muito. A primeira... Peraí, calma, deixa eu tentar. Deixa eu... Colocar aqui. Na tela principal. Peraí que demora pra carregar a câmera. Foi. Agora foi. Mano, tipo, é exatamente a mesma experiência. E pra mim ficou óbvia, cara, tipo... Obviamente, tipo, eu demorei muito porque, como fala? Eu demorei muito por causa que, tipo, eu queria pegar todos os troféus. Era uma coisa que eu tava querendo. E mudou muito. Antes, na beta do jogo, era só um jogo. Parecia, tipo, muito indie, tipo, que um cara tinha uma proposta muito legal. E esse também tem uma proposta muito legal agora com os negócios de 2018. Eu identifiquei muita referência. Algumas eu não, tipo, peguei logo de cara, mas... Tem muita referência e achei genial o jogo, essa interação que a gente tem junto com ele. E ficou bem claro a parte da história. A gente tá meio que, como fala, a gente entrou no jogo do cara. O jogo é, tipo, ele é meio que o, como fala, o mestre de cerimônias, vamos dizer assim. Ele vai... ele faz toda a apresentação do jogo, ele vai comentando e tal. E quando a gente começa a fazer as coisas erradas, ele vai, tipo, preocupando, tipo, porra, esse é meu jogo, o que que você tá fazendo? E, tipo, essa interação que eu falo do jogo, tipo, de ele sair, acabar atrapalhando a gameplay do jogo. E essa partezinha final, que tem aquela conversa, e ele sempre fala, desde o início do jogo, ele fala assim, qual é o número? Number 17... E o 17, no final das contas, pra mim, era o próprio Duck. Era o próprio Duck. Naquela opção que a gente tinha de compartilhar com todos os amigos, era pra ter mais pessoas igual a mim. Tipo, aí mostrou tudo no final do jogo. E tipo, ele, esse cara aí no jogo, é o número 17. E o número 17, pra, tipo, ele confiava no número 17, mas ele não sabia que o número 17 era o próprio Duck. E o Duck era meio que tipo um firewall. Que no caso, ou na verdade um vírus, ou era um firewall ou era um vírus, isso eu não entendi ainda. Que ajudou a gente, porque ele queria que tivesse mais pessoas igualzinhas a ele. Aí no final das contas, ficou isso, mas o Dunstop foi isso. Eles quiseram incorporar uma história por trás da, tipo, como fala, incorporar uma história por trás do...
quiseram incorporar uma história, pra não ficar, tipo, somente aquilo mesmo. E eu achei que eles fizeram muito bem. Mas é isso, espero muito que vocês tenham gostado da live. Não sei quanto tempo ficou, muito provavelmente uma ou duas horas de live. Esses cortes que eu tive que sair no meio, gente, é inevitável, vai acontecer. Eu vou tentar postar isso aí no YouTube, vamos dizer assim, porque, como fala... eu vou fazer um teste, eu não sei se os uploads também ficam mais de 14 dias. Se os uploads são pra sempre, eu vou esperar 14 dias aí pra ver o que acontece. E não se esquece, pessoal lá do Discord aí, vocês decidirem, porque amanhã ou eu vou trazer Raft ou eu vou trazer outro jogo, que no caso eu coloquei lá. Eu sei lá, por mim tanto faz, vamos dizer assim. Por mim tanto faz, mas eu queria uma opinião mais sensata com vocês. Muito provavelmente, se vocês não decidirem, talvez eu já tenha uma opção do que era. E mais uma vez, me desculpe, pessoal que tava querendo Raft. É que, na moral, esse jogo me prendeu tanto, velho, que no caso eu falei, mano, eu tenho que terminar ele, velho. Eu não vou conseguir parar agora, velho. E é um joguinho muito gostoso. Valeu a pena. Dude, stop, velho. Nossa, na moral, esse jogo de 2015, velho. Agora bateu muita nostalgia, tipo, de eu vendo alguns vídeos, porque ainda não tinha canal ainda. Como fala? Em 2015 ainda não tinha um canal. Aí eu via muitas pessoas gravando esse jogo. Mudou muito, velho. Mas mudou muito. Aí eu tentei trazer o, como falo, do desktop, ou a versão beta, mas eu não conseguia, porque eu falei, porra, isso não tá real. Tipo, não é a mesma reação que eu tive na hora dos vídeos, velho. E esse, muito obrigado, eu consegui fazer. Eu vou deixar essa live lá no Gengar's Live mesmo. Quem quiser assistir depois, fica à vontade. Mas é isso, espero muito que vocês tenham gostado e muito obrigado e fui! Até o próximo vídeo. Até a próxima live, no caso.